Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 174. Chegamos aí, ó, 2022, dia 9 de fevereiro. Pois é, dia de treta. Ontem teve segunda treta, teve terça treta, quarta treta. Vamos dar continuidade, né? Vamos tentar fazer a semana treta. Sei lá, né? De repente a gente chega lá. Minha nossa. Já queria deixar um salve aqui. V8KF, obrigado pelo follow. Hip Magal, obrigado pelo sub também e pelo follow, viu? Ramadec, obrigado pelo follow. Tamo junto. Quer dar um salve aí pra galera que já chegou logo cedo no chat. Thales Andrade, Igor Souza Dev. Chegaram cedo, hein? Chegaram cedo. Chegaram antes da live estar aberta. Miojo, Elber, bom dia. Quem mais? Rodrigo RCM, bom dia, meu caro. Quem mais assistindo? Balotim. Sinto que hoje teremos galopira. É, Rodrigo, sei lá, né? De repente. Thiago Saz, bom dia. E Lunes, chegou na hora. Isso aí. Luan de Leal. Acho que é isso, né? Tô certo. Bom dia, obrigado aí pela presença. Balestro, Renan Ferreira, André Julião. Quem mais? Paulo Varasquim. Chegou cedo. Jeff, fiscal de inflação, salve, meu caro. Fernando Wupur, salve. Hiramuki também já tá por aí. Batemos a meta? Batemos a meta? Será, Paulo Varasquim? Batemos a meta! 75 viewers de média ao mesmo tempo nos últimos 30 dias. Criptomoeda. Em todas as horas de live. Foram mais Bitcoin. De 60 horas de live. Criptomoeda. Uma média de 75 pessoas ao mesmo tempo assistindo. Aí abriu um botãozão na Twitch lá pra eu fazer a aplicação pra partner. Fiz a aplicação, eles deram 7 dias pra responder. Agora, né? Tem que aguardar, vamos ver se eles gostam da gente e se querem nos transformar em parceiro aí da Twitch. Não, não sabemos, né? Não sabemos, mas está feito. Não sai na hora, não é automático. Eles têm os critérios, né? Os critérios são X horas de live, X dias fazendo live. Essas aí tá fácil, essas aí foram fáceis. Mas os 75 viewers concorrentes, né, ao mesmo tempo, nos últimos 30 dias, pelo tempo total de live, que eram 62, 64 horas de live, alguma coisa assim, essa é difícil, 75 de média. Mas a gente bateu ontem, desbloqueou, abri lá o fiz a aplicação. Agora, vamos ver se eles aprovam, né? Vamos ver se eles aprovam. Tem um monte de coisa interessante que chega aí pra gente. O que eu tô mais ansioso são 60 dias de conteúdo no canal. 60 dias de conteúdo no canal. Essa vai ser muito legal. Ô, Miojo, obrigado pelo subgift. Olá, Fernando Upor. Geek Miojo, gifted dinheiro, um súbito, Fernando Upor. Olá. Hoje vem 45 gift subs in the channel. Fernando Upor aí se torna membro do bloco oficialmente, minerador, membro do bloco. Bem-vindo, Fernando Upor. Agora você, além de não tomar ad, né, durante o vídeo, você ainda, se quiser, pode participar da DAO, pode se inscrever no sorteio da Ledger Nano X assim que a gente abrir. Olha só. Ô, Cromoler, salve, obrigado pelo follow.
Olha só, estamos com 350 de 120... aliás, estamos com 122 de 350 inscritos. São 35%. Já, ó, 35% da meta. Assim que chegarmos a 350, faremos o sorteio de uma nova Ledger Nano X para os inscritos no canal. Então, se você ganhou um subgift, se você ganhou uma inscrição, se você ganhou aquele o Bitcoin na frente do seu, no seu nick aí no chat, se você tem o Bitcoin na frente do seu nick no chat, você poderá participar do sorteio. Hã? É isso aí, galera. M. Gouveia, bom dia também. Bem-vindo. Né? Obrigado aí pela força, miojo. Tamo junto. E para se tornar inscrito aqui no canal, para se tornar membro do bloco, você pode usar seu Amazon Prime gratuitamente. Aí o Amazon Prime custa R$ 9,90 no Brasil, tem 30 dias de graça, então você pode se inscrever de grátis aqui no canal, pelo menos durante os primeiros 30 dias, né? E ainda ter acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. E você pode se inscrever aqui no canal, né? E se tornar membro do bloco. Será que eu ganho? Não sabemos, né, Fernando Pur? Não sabemos. Ah, não esquece o café agora que é inscrito. Eu guardo o Chivas lá no Discord. Não vai na desses caras não, Fernando. Ô, Pur, não vai na desses caras não, bicho. Se vacilar no chat, os caras drenam tu wallet, cara. Né, os caras querem Shiba ainda por si. Os caras querem Shiba, mano. Vê se pode isso. Os caras não têm nem vergonha de pedir Shiba, né? Tem nem vergonha. É brincadeira. É brincadeira. Vamos lá pro Paga Marreco de hoje? Antes de mais nada, antes que eu me esqueça, aliás, né, a gente tava olhando aí se Matic, depois... Cadê aqui, ó? Matic. Se depois do anúncio lá de investimentos, né, com um grande VC, se a Matic ia dar uma aquecida, se a galera ia ficar empolgada com Matic. Então nós temos aí, ó, são... Aí, tá, cadê? Tô na tela errada. Temos aí 3.626 bloquitos de 18 participantes. 67% tá apostando que a Matic estaria positiva. 33% apostou que ela estaria negativa. Então, em que pé será que ficou a Matic de ontem pra hoje, depois da notícia do fundo do VC tradicional, Sequoia... Né, Sequoia tem aí até SoftBank por trás deles. Em que pé será que ficou, né, a animação da galera com a Matic? Derruba os tambores! E positivo! Positivo em dólar, positivo em Bitcoin, positivo em Ether, né? 0,87%. É uma positivada moral, né? Uma positivada moral, veio do quase aí, salvando a galera, tá? Ficou verdinho, tá positivo. Então, ó lá, galera que apostou em positivo se deu bem. Galera que apostou em negativo se deu mal. Então, eu só tenho a dizer pra vocês aí, ó. Paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Como assim? O Balotin não erra uma, cara. O Balotin tá ficando milionário. Ah, não errou nenhuma. A não ser na semana que errou. Ah. Porra, Balotin. Né? Caramba. Nossa, o Fábio chegou pagando já, né? Tá cumprindo a tradição aí. Pelo menos, né? Não foge a tradição. Teve uma semana que errou, mas foi só uma. É, tá bom pra média, né? Caramba, vai ficar mais milionário de bloquitos que o Fábio Oliva daqui a pouco. Minha nossa, só com as apostas. Só drenando os bloquitos dos outros aí que vacilaram, né? Ah, tem uma notícia interessante pra vocês aqui, ó. Ah, ontem, eu sou inscrito no programa de beta da Twitch, né? Não que isso signifique alguma coisa, mas é que a Twitch, de vez em quando, ela libera umas coisas, ela vê uns tontos lá e fala, ah, você quer participar? Aí quero, aí vai. Aí eu me inscrevi. E eu recebi um e-mail ontem. Crente, cara. Recebi um e-mail da Twitch, mas eu fui ler o e-mail babando, né? Falei, ah, aprovaram o partner.
Mas não era isso. Não era isso. Deixa eu colocar aqui, ó. Sorteio de Bitcoin hoje tá na tela já, tá? Tá na tela aqui. Tá na tela. E aí, no, a mensagem que eles mandaram foi o seguinte. Cara, a gente tá liberando uma funcionalidade nova que chama Moments. E esses Moments são umas espécies de badges para momentos especiais do canal. Como tá em teste, eles liberaram só 5 por mês. Por mês. Foi pegadinha do malandro. Foi pegadinha do malandro. Mas, esse Moments, ele é mais ou menos os badges que a gente faz aqui de eventos, né? Com NFT, a gente faz badge de participação de gente bacana aqui. Teve do evento do Ulrich, da Tata Satter com o Richard. Teve do Fabillions, teve do Paulo Aragão, né? Houveram outros. E aí, eles liberaram 5. Então, vamos ver como que a gente vai fazer a partir de agora para gastar esses 5. Vamos esperar em momentos especiais, né? Ó, um que eu sei que a gente vai ter. Episódio com 500... Episódio comemorativo de 500 horas de conteúdo. Essa eu acho bacana. Estamos com 574 horas de conteúdo. Então, vai ter um badge interessante aí, né? Então, é isso aí. Tem novidades. Segunda novidade. Quer dizer, que não é novidade, né? Estamos aí com o nosso campeonato a ser realizado está em vias de acontecer. Olha só, galera. Em 17 minutos, fecha a votação na DAO para a data do evento. Se ele vai ser dia 13, dia 12... Se o campeonato vai ser em um dia só. Então, se você ainda não votou na DAO, vote. Vote. Tá? Pra decidir aí se o campeonato rola em um dia só. Pra gente saber se vai ser sábado e domingo ou só um domingo. A data do evento, dia 12 ou dia 13? O que vocês preferem? Né? Uma galera achou dia 13. Outra galera achou dia 12. Vamos ver aí. Tem que votar lá, tem que votar. Colocar na pauta do programa sobre a Moonbeam. Está em votação também, fecha em 26 minutos. Então está fechando, galera. Estão se encerrando aí as pautas, ó, esses votos, tá? Criação do troféu NFT pro MVP do campeonato, melhor atirador. Também fecha em 2 horas. Então, assim, daqui a pouco fecha, né? Então, a proposta que seja feita domingo dia 13 ou domingo dia 12 tá aberto. A Miriam colocou no chat aí, tem gente que trabalha no sábado, prefere no domingo, né? E a gente faz no domingo. O lado bom do seu campeonato pequeno é que vai servir de teste para os campeonatos futuros. Fé, é exatamente isso, Despa. A ideia é que esse campeonato menor entre a gente agora, a gente já testa o modelo, vê quem quer ficar e tal, porque depois a gente pode ampliar e fazer outros campeonatos grandes, inclusive com times de fora, né? Abrir mesmo, fazer um campzinho, tá? Vai ter prêmio para patetada do torneio? Não sei, né? Não sei. Estão votando se pra ter prêmio aí pro MVP. Pro mais baludo do torneio, né? O mais baludo do torneio tem. Agora, pra patetada master do torneio, não sei, né? Não sei. Aí é bullying, né? Então, esse começo aqui é só o primeiro. Vamos ver como que fica essa brincadeira, né? Então, galera, tá aí. Inscrevam-se. O link está no Discord. É um formzinho super simples. Tem o canal Gaming Crypto. A galera já se adicionou. Tem uma galera que tá treinando. Este campeonato, se você nunca jogou um FPS na sua vida, não tem problema.
Não tem problema, tem espaço para todos. Inclusive, no sábado passado, eu fiz um mini workshop. Um mini bootcamp. Quem tava lá? O Criador Z tava lá. O Criador Z, pra você ter ideia, ele nunca jogou FPS. Ele não tem a mínima afinidade com WASD na vida, né? E mouse. Então, esse campzinho... Galera, se inscrevam. É pra qualquer um. A gente tá dando uma força pra galera que nunca jogou. Umas dicas de Valorant, posicionamento. Tem uns triquezinhos. Não que eu seja bom. Mas eu jogo um pouquinho, né? Tenho alguma experiência nessa porcaria desse jogo, né? Tava fazendo as contas aqui só de sova. São mais de 300 horas. Só de sova, né? Então assim, vai aprendendo. Não tenho 1000 horas de jogo ainda, mas só de sovinha já são 300, né? Fora o restante. Então, assim, é pra se divertir, é pra patetar, é pra passar um tempo bacana, tirar uma onda com a galera. E aí a gente, né, vai ter premiação, vai ser bacana. Olha lá, a Miriam joga também, né? Então é isso. Não deixem de votar, já são 13 minutos, 14 minutos, tá? Façam votem nas suas opções aí, tá? Nadal lá já passaram, teve voto de um monte de coisa, coisa que foi rejeitada, coisa que foi aprovada. Então assim, tá indo. Ah, então, aqui também é difícil, jogar direto. Eu jogava mais, né? Não tô conseguindo tanto assim, porque tá com bastante trampo, né? É Convex, é Original Mai, é a live aqui que Malemar toma boas horas aí de preparação e apresentação, né? Eu sempre falo aqui, pra começar a live eu começo a preparar a live pelo menos com duas horas de antecedência, até conseguir botar ela de pé. Porque é roteirização, é conteúdo, é separar, preparar a pauta, encontrar referências, demora, é duro. Mas, cara, é uma delícia. Não vou reclamar porque é uma delícia. Quem sou eu, né? Bom dia, Jandré. Então tá aí, galera. Quem tá inscrito lá na DAO, vote. Faltam poucos minutos para fechar as votações, tá? E aí a gente vai ver os resultados e decidir se vai ser dia 12 ou dia 13, se vai ficar num dia só ou a gente vai estender. Isso é importante porque como eu vou montar a chave, eu preciso saber quantas pessoas vão ter. A ideia é que até sexta-feira, a gente consiga fechar os participantes para aí a gente fazer aqui as escolhas de times. A gente vai fazer ao vivo aqui as escolhas de times. Então vamos pegar os capitães. Os capitães eu vou pegar aí, dependendo da quantidade de times, eu vou pegar pela ordem das inscrições. Isso vai funcionar. Então, pela ordem das inscrições, eu vou pegar quem tem o rank mais alto, quem atingiu o rank mais alto. E aí a gente vai pegar, vou montar uma planilha, colocar os capitães, vou perguntar pro pessoal se ele quer ser capitão primeiro, né? E aí a gente vai pegar aquela lista e vai fazer ao vivo aqui as escolhas de times, vamos montar os times, aí pode começar a ir pro treino, né? Vai o time junto, marca horário, encontra um horário pra poder jogar junto. Ah, não tem um? Completa com outro, não tem problema, né? Completa, vai lá, faz monta uns custom e joga entre o pessoal. Pra pegar amanhã, a gente vai ter mais ou menos um mês pra treinar, né? Porque se o campeonato for dia 12 ou dia 13, a gente tem um mês aí pra treinar, pra dar aquela balanceada na mira. E aí, o campeonato de canastra não vingou. Pô, chefe Gabrielas, é canastra, né? É difícil, né? Talvez no futuro fazer um poker, fazer alguma outra coisa. Agora a gente vai pra uma coisa que tira todo mundo da zona de conforto aí. Vamos pra um FPSzinho e fazer uma bagunça aí. Canastra só na praia com chuva. Boa, Cadu. Boa, boa. Né? Então, ó, o Form tá no Discord. Tá lá no canal do Gaming Crypto. Peço a gentileza de alguém lá pegar e colocar o link lá de novo. Né? Tava jogando Metroid no Switch. Cheguei na última batalha. Só consegui tempo terminar 2 meses depois. Putz, é triste isso, né? É triste. Eu não tenho coordenação motora. Ah, ninguém tem. Fernanda, ninguém tem.
né? Que a gente querendo usar joystick pra jogar Valorant. Aí eu tive que explicar que não é bem assim, né? Uma dica, o Elber tá usando uns sites pra treino, né? Vai postar no grupo. Eu acho que tem duas coisas bacanas, assim. Vídeo no YouTube, tem muito. E eu uso muito o AimLab. Eu sou viciado em AimLab, né? Tô ranqueado no AimLab, sou master lá no AimLab, no ranking do AimLab. E tenho mais de 100 horas de tiro lá no AimLab. Só de aquecimento, treinar um pouco de mira, né? Tem outros que são pagos. O AimLab é gratuito e ele é da Steam. Então você baixa lá o AimLab e tem muito exercício bom lá para treinar flick, velocidade, mira mesmo, né? É bonzinho, bacana. E tem um monte de... Eu posso compartilhar depois a minha playlist, né? Porque eu inclusive montei uns treinos custom lá. A Riot poderia fazer uns eventos diferentes e descontraídos nos mapas do Valorant no metaverso. Nossa senhora, Jeff, poderia. Eu vi um cara esses dias que montou um mapa, a Haven. A Haven, o cara montou no Minecraft. E saiu de jet dando tiro de Minecraft de faquinha. Ficou muito engraçado, cara. Podia ter. Mas então, vamos para a pauta do dia, sem mais delongas. Tá, avisa os dados aí, ó. Gaming Crypto acontecendo. Votação Nadal se encerrando. Vote lá, Nadal. Tá? Inscreva-se no canal, sempre que possível. Inscreva-se no canal. Isso conta. Nós vamos falar aí de governos reguladores. Vamos falar de notícias de mercado, consensos no Ethereum, discussão aí sobre os limites da liberdade de expressão e DAOs. Uma coisa influencia a outra. Até onde? Se a nossa liberdade é irrestrita, existe liberdade de expressão absoluta? Não existe, né? Existe consequência pela forma como você se expõe nas redes sociais? Ontem o que aconteceu aí com o Monark é um exemplo, né? Engraçado que eu ia trazer o tema ontem, não deu tempo da gente cobrir esse tema. E aí o Monark fez o papel de dar uma aula pra gente sobre como se expressar. O que a gente pode e o que a gente não pode expressar, o que é certo e o que talvez não seja, né? E vamos falar sobre NFTs e DAOs. Tá? E DAOs. Então vamos lá, vamos começar falando de Rússia. Cara, isso aqui pode abrir um precedente nervosíssimo. O governo da Rússia e o Banco Central chegaram a um acordo que o Bitcoin deve ser tratado como moeda. E sendo tratado como moeda, né? Porque eles estavam falando de banir, né? Estavam falando em banir. Agora, falando, não, vai ser banido. Agora não, agora vai ser moeda. E como moeda, tá aí o QR Code da notícia, como moeda, ela passa a ser encarada dentro das leis do próprio país. E uma delas é pesada. A transferência de recursos acima do equivalente a 8 mil dólares deve ser declarada. Caso não seja, não é que tu vai tomar uma multa, não. Ela é criminalizada. É exatamente isso que você escutou. Transferiu acima de 8 mil, o equivalente a 8 mil dólares na moeda local. Não declarou, não é que você vai tomar uma multa. Não é que você vai tomar um puxão de orelha e vai ter que pagar uma grana aí pro governo. Mais imposto, vai ser taxado. Não, meu amigo. Será criminalizado. Despa, essa coisa de enviar de 8 em 8K meio que não funciona, viu? Nem no Brasil a galera fica, o limite aí, transferência mensal é 30K, vou fazer 29.999 e não vou ter que declarar. Não funciona bem assim não, tá? Parece,
Parece que, inclusive, o governo brasileiro trabalha com a margem de erro do Ibope. Veja você. Então, não dá para fazer isso, não. E outra. Eu não sei se é saudável, se é bom para a saúde, tentar dar um balão no governo russo. Eu não sei. Eu não faria. Eu não faria. Eu não gostaria de encarar os amigos do Putin me visitando, né, gentilmente na minha casa. Olha só. Então, assim, eu não sei se vai ser crime tipo evasão de divisas. Eles só falam que vai ser criminalizado, Rakaz. Então, eu não sei, cara. Deixar o Putin Putin. Pois é. Pois é, pois é. E o Fernando... O Fernando Urrich. Oxi, mano. O Pur. Nossa senhora. Né? O Pur. Que Urrich. O Pur. O Pur ganha aqui. Começa o dia com o troféu aí. Né? Troféu fanfarrão do dia. Porque... É a mesma coisa, né? Tá ali, né? É tudo igual. É tudo igual. Pois é, pois é. Então, bom, eu não sei, assim, a gente vai ter que ver as cenas dos próximos capítulos, porque uma coisa, a gente sabe isso é com todo o governo, né? As leis são criadas pra quem é pobre. Pra quem é rico ou é político, a lei não se aplica. Então, os multimilionários russos, eu não sei se a lei se aplica de maneira igual lá também, né? Muito embora a Rússia seja aqui do lado. E aí, assim, se for como no Brasil, a gente sabe que a lei é criada só pra tirar dinheiro de gente pobre. Classe média, pobre, porque assim, rico, que não é classe média brasileira, acha que tem dinheiro, né? Acha que é alguma coisa, e assim, tem que alguém avisar lá que não, né? Rico é outra parada. Você tem, né, as classes de renda, mais renda baixa, baixa renda, você tem a classe média, você tem a classe alta e você tem os ricos. Eu tô falando dos ricos. Nem a classe alta talvez seja considerada rica, né? Os caras... Tô falando dos ricos. Os caras lá que mandam e desmandam a parada. Então eu também não acredito que a lei funcione pra esses caras, né? E aí a gente vai ter que ver. Uma coisa é você colocar na lei. Outra coisa é você executar o que tá na lei. Então, eu tenho certeza que em determinado momento a gente vai ter, sim, notícias dessas, de como que essa lei está sendo aplicada. Se ela está, de fato, sendo aplicada ou se é só pra falar que fez, né? André Julião colocou, vejo regulação como um ponto positivo, mesmo que os governos criem os impostos, deixa de ser um negócio proibido, a aceitação se converte exponencialmente para todos. Eu acho que existem regulações e regulações, André. Eu acho que, assim, uma regulação que permita a expansão da inovação, que abre espaço e não deixa a inovação estanque, eu acho que até ok, né? Idealmente, a regulação ela deve vir do mercado para a regulação. O mercado se autorregula, porque o que é a regulação? A regulação, ela quer eliminar as assimetrias, idealmente, né? Tô falando no mundo ideal. A regulação, ela quer eliminar as assimetrias, quer eliminar aquelas coisas que são muito fora da curva. Então, ela coloca um patamar básico dentro de um modelo que todos estão operando e tenta criar condições para que não haja fraude, não haja grandes discrepâncias, a galera tentando dar o jeitinho. No Brasil, a gente sabe que não funciona assim. Em muitos países, não funciona assim, né? Funciona assim. O problema da regulação é quando ela vem de cima para baixo do governo. Porque o governo monta a regulação, normalmente, com uma mão muito pesada, sem conversar adequadamente com o mercado. E quando isso acontece, a inovação, ela é capada. Você vai lá e dá aquela aparada, né, nas orelhas do cara que está tentando inovar. E aí isso é um problemão.
É um problemão porque você não tem uma, você não tem um progresso, você não consegue avançar com a inovação, né? Tem gente que aí a inovação vai para outros países, a inovação deixa o país. Eu não sei, 8 mil dólares uma transação, não sei se é, acho que é baixo. Obviamente não é tão baixo quanto países que estão colocando a marca de 150 dólares. A gente viu aqui no Morning Crypto, tem país colocando 150 dólares. Acima de 150 dólares tem que declarar. Pô, aí é demais. Óbvio, quando você fala, pô, muito melhor Rússia com 8 mil do que 150, né? Mas eu não sei, eu acho que os caras são muito bipolares lá. Mas eles chegaram, assim, não virou lei ainda. Não virou lei ainda, né? A gente vai acompanhar aí. Olha lá, o Rodrigo RCM. No Brasil, o regulador fecha os olhos para alguns e coloca uma lupa em outros, né? Devia trazer equilíbrio, torna-se desestabilizador, fato. Na prática, você tem... O Renato M41 falou. Na prática, você tem reguladores criando regras e vendendo serviço de consultoria para compreender essas regras depois. Fatão! Fatão! LGPD tá aí, né? LGPD tá aí. Boa pra quem? Boa pra advogado. Boa pra advogado. Governo tá atuando com LGPD? Tá claro que não. Vazamento de não sei quantos mil pixels aí no BR, recentemente. Duas semanas atrás. Novo vazamento de pix. Acontece alguma coisa com esses caras? Acontece nada, meu amigo. Acontece nada. Né? Agora... Experimenta você aí, ter sua empresinha, coletou e-mail, vazou e-mail da galera. Pra tu ver o nabo piramidal que você vai ser obrigado a tomar. É, pois é. Né? Pois é, então, tá aqui o aviso, o anúncio tá feito aqui. Claramente, um texto de fácil leitura, né? Graças... A tecnologia, nós temos o Google, mas o Google não consegue traduzir esse texto. Vamos tentar ver aqui, né? Vou tentar fazer uma leitura aqui do texto original, porque assim, não tá rolando. Não dá nem para chamar o Ricardo depois dessa, tá? Não dá nem para chamar o Ricardo, que vai dar ruim. Se eu chamar o Ricardo, vai dar ruim. Ponto, ponto. Olha lá. Ponto. Vírgula, vírgula, ponto, ponto. Ó, ele tá tentando vírgula, ler. Ponto. Vírgula, ponto. Ele tá se esforçando. Tá se esforçando. Não dá, Ricardo. Desculpa. Eu te chamo depois. Mas, basicamente, nessa página, se você pegar e jogar no Google, ele vai falar que o governo determinou que o futuro das moedas digitais na Rússia, né? Determina o futuro das moedas. É, diz aí que elas são análogas à moeda comum, à moeda corrente, né? E que o objetivo do regulamento é integrar o mecanismo de circulação de moedas digitais no sistema financeiro e garantir o controle de fluxos de caixa no circuito das instituições de crédito. Ou seja, essa regulação aqui, olha só, veio de banimento recentemente para... Um objetivo que é integrar o mecanismo de circulação de moedas digitais no sistema financeiro e garantir o controle de fluxos de caixa nas instituições de crédito. Tá? Nas instituições de crédito. Ele fala da proteção de direitos de cidadãos, fala que dividir investidores qualificados e não qualificados, isso eu acho uma cagada gigantesca. Imagina, você pode comprar criptomoedas se você for investidor qualificado. Isso é uma besteira sem tamanho. Será assegurada por meio de requisitos de licenciamento para plataformas de criptomoedas. Então, você quer ter uma plataforma, vai lidar com criptomoeda, vai ter que se licenciar, né? Essas instituições, elas vão ter que ter aí seguro... E fundos para garantir liquidez para o mercado, né? E eles estão. Está prevista a introdução de uma obrigação para os participantes do mercado de informar cidadãos sobre o aumento dos riscos associados às moedas digitais. Educação. Eu acho que até aí não tem nada demais. Aqui, esse ponto não tem nada demais, né? Eles dizem que esse conceito
vai garantir a criação da estrutura regulatória e legal necessária, tirará a indústria de moeda digital das sombras e criará a possibilidade de atividades comerciais legais. E aí os caras que participaram da discussão, Ministério das Finanças, Banco Central da Rússia, Serviço Federal de Segurança, Ministério de Administração Interna, Serviço Fiscal Federal, Ministério do Desenvolvimento Econômico Russo, Ministério Público, participaram da discussão da regulação do mercado de criptomoedas e, como vocês podem ver, não existe nenhum participante do mercado. Veja só você, né? Então, assim, uma porrada de gente do governo tirando das suas cabeças, eles têm cabeças que são grandes, grandes, sei lá, buracos negros, pra falar o que pode ser, buraco negro, vamos usar buraco negro, né? Vamos concordar em buraco negro. E, cara, vai ser assim, eu acho que pode ser ruim. Reservatório de ideias ruins, reservatório, é, buraco negro. Então, não tem participação no mercado, vocês podem ver que é só governo tentando achar o que é bom para a população. A gente sabe que não é isso, disso que se trata, né? Infelizmente. Tá aqui o link, quem quiser... Opa! Pera aí. Perdi. Pera aí. Ela tá aqui, ó, nesse anúncio. Deixa eu pegar a nota aqui de novo. Tá aqui o link. Tá o link pra vocês aí, tá? Os governos estão mega perdidos. Então, assim, tem coisas que são interessantes. Quando ele fala, a gente quer promover inovação e tal. Mas e quando fala que, cara, as plataformas vão ter que se licenciar e garantir que o acesso, como é considerado moeda... Investimento tem que ser feito por investidor qualificado. Não sei. Me parece que tem um ponto aí que pode dar chabu. Isso tirado direto da nota oficial. Não é tradução moral de artigo aí, né? Isso aqui é a nota oficial, tá lá. Pois é. Falando aqui um pouquinho de mercado, né, já que o mercado não pôde participar aí da discussão na Rússia, o PayPal está estabelecendo um conselho para cripto e blockchain. Algo me diz que depois de eles terem feito essas experiências colocando o Bitcoin na mão da galera do Reino Unido, recentemente, através da plataforma do PayPal, os caras gostaram. É, depois que o cara sente o gostinho do mel, ele quer se lambuzar, né? É mais ou menos isso. Então, o PayPal aí fez uma atualização recentemente, a gente acompanhou. Está disponível para a galera no Reino Unido, que pode utilizar o PayPal e trocar por criptomoedas. E tem algumas poucas moedas no pool de moedas que eles apresentam. Mas já é possível para quem é de UK. Legal isso. E agora os caras estabeleceram um conselho. Um conselho só para blockchain e cripto. Então me parece que o PayPal pode estar preparando um movimento mais agressivo para dentro desse mercado. Vamos aguardar aí. A live tá falhando? Tá falhando a live? Pessoal, tá ok, ó. A gente tem uma tela aqui, um monitor rolando a live ao vivo aqui do lado. E galera aí no chat, fala aí se tá falhando pra vocês aí. De repente é teu link, Renato. O que você pode fazer às vezes é trocar. De repente, o link no Brasil, a gente sabe que ele oscila horrores. Aí troca de 1080p. Porque assim, a live aqui é de qualidade.
tá? É 1080p, 60 frames por segundo. Né? É, eu sei. Vocês vão me cobrar, se eu não coloco assim, depois vocês me cobram. Pô, Led, a live aí toda, né? Que coisa estranha. Não, live aqui, 1080p, 60 frames por segundo. Aí, às vezes, quando o link brasileiro aí resolve dar o sinal de vida dele, a coisa fica meio feia. Então, tenta baixar, de repente, pra 720, né? Tenta baixar pra 720p, que pode ser que funcione, fique melhor. Às vezes acontece. Ó, tá normal pra maioria da galera aí. Deve ser alguma coisa pontual com o link mesmo, viu, Renato? Qualquer coisa baixa pra 720p aí no aplicativo que resolve. Olha lá, o Despo já falou. O Elon Musk vai se encher de shitcoin. Ah, novidade. Novidade, né? A live pixelada não dá nada. A live aqui, live é Shiba, mano. Aqui é live de Bitcoin, cara. Aqui é isso. Aqui é o nível de excelência é Bitcoin, cara. Que é isso, Rodrigo. Brinca com essa coisa não, cara. Brinca com isso não. Que é isso. Fala isso alto não. Vamos falar de mercado e vamos falar de maravilhas que aconteceram no nosso mercado ontem. Então, peraí. Eita! Encontraram os hackers da Bitfinex. Encontraram os hackers da Bitfinex e conseguiram resgatar muitos bitcoins provenientes daquele hack. Eles identificaram os hackers numa tentativa de lavagem de dinheiro. E cara, este trouxe para a gente a constatação de que foi o hack mais pateta do universo. Por quê? Se esses hackers hackearam a Bitfinex, esses caras tinham que fechar tudo. Vende a Tether, vende a Bitfinex, porque é a coisa mais vergonhosa do universo. Bom, o que que acontece? Não se tem muitas informações. Né? Não se tem muitas informações exatamente sobre como os pegaram. Disseram que foi numa tentativa de lavagem de dinheiro. Eles conseguiram aí recuperar grande parte do recurso. Não foi 100%, mas foi grande parte do recurso. Mas cara, na boa, é o hacker mais estúpido do universo. Porra, Ed. Para mim são laranjas esses dois. Eu acho que não, viu, Thiago? Porque pegaram os recursos. E eu vou mais longe, tá? O que acontece? Não é só que deixar a grana com alguém e tal. Um dos hackers... Dois, tá? Um casal. Um dos hackers teve o dom de ter conta verificada em redes sociais. Escrevia na Forbes... Escrevia em outros jornais muito grandes, tá? A Heather Morgan. Ela virou rapper. E ela fazia rap no TikTok. Ah, mas pô, você tá pegando pesado. Que isso, cara? Não, pera aí. Pera aí, vamos, gente, você acha que eu não ia trazer pra vocês produções da Heather? Uma delas. Hacker da Bitfinex. Awkward as fuck. At you like a world in Europe, you better duck. This bitch is Turkish, the pressure of luck. ISIS can't handle you with Kurdish.
Beleza. Já doeu, né? Já doeu. Doeu, doeu. Mas não para por aí. Canta muito. Logo depois que os hackers da... Logo depois que o hacker da BitPhoenix foi identificado, a galera começou a buscar nas profundezas das redes sociais as coisas que esta pessoa fazia. Uma delas, ela foi convidada, tá? Porque ela escrevia, ó. Ela escrevia. Esse é o perfil do LinkedIn dela, a foto do LinkedIn. Ela... Não, eu tenho aqui. Espera aí que eu vou achar. Nossa, cara, que GameStop. Não, isso é outro. Cadê? Não, eu vou achar. Eu peguei. Espera aí. Aqui, ó. Aqui, o pessoal encontrou. Ela foi convidada a dar um curso sobre engenharia social no seu canal do TikTok. Ela ensinava as pessoas sobre empreendedorismo, hacking, engenharia social. Então ela fala aqui, isso é a apresentação de uma das palestras dela. Engenharia social é o ato de manipular alguém a divulgar informações ou executar uma ação em especial, em particular. Enquanto tem uma conotação negativa na área de cibersegurança, ela é muito menos sinistra quando você quer usar a engenharia social para melhorar de vida. Desde conseguir um namoro até uma busca por emprego, né? Seja na jornalismo, vendas e empreendedorismo, né? E, cara, ela dava palestras ao redor do mundo. Tem um alter ego dela, que é esse rapper, é o alter ego dela, é o Razikan, é o alter ego dela, que é uma mistura de Gengis Khan com um pouco de rap, alguma coisa assim, né? Mas, putz, tá aqui uma das aulas dela. Especially repetitive. Ah, eu fui assistir todo esse monte de coisa. For making dreams a reality. I started... Como transformar sonhos em realidade? Como que ela construiu uma empresa multibilionária quando ela tinha 23 anos, na verdade? Né? Lá no Vale do Silício. My company when I was 23 and grew it into a multi-million dollar business with zero outside funding. I had no connections. I didn't go to... Sem conexões, sem dinheiro, ela conseguiu criar uma empresa multibilionária. I went to school and I wasn't trust fund. How did I do it? I learned a simple framework in Silicon Valley from some top entrepreneurs that are now billionaires that I live by. It goes like this: automate, eliminate, delegate. Então, ela aprendeu lá no Vale do Silício, junto com startups que se tornaram bilionárias, assim como ela, né? Três palavrinhas: automação, automate, eliminate e delegate. Elimina tudo que é desnecessário, automatiza todos os processos e delega para os outros fazerem, para você não ter que fazer o processo repetitivo e vai cuidar de outras coisas, né? É fácil, é esse o segredo do sucesso. Okay, repeat with me. Automate, eliminate, delegate. What does that mean? First. Conta verificada. Muitos seguidores. Muitos seguidores. Mas aí. Meio que... Tem mais, é óbvio que a galera traz aqui, tem mais rap. I love you like halloumi cheesy. Yes, that was cheesy, but at least I ain't sleazy. Although, if you talk to Cat Monkey Wheezy, he'll tell you I love a good grump and to get skeezy. Seriously, a little grump. I like a big grump. Né, as aulas dela aí. Rez.
Rez, a rapper, né? Então, assim, cara, essa mulher realmente... Cara, ela tinha escrevia artigo, cara, em grandes jornais. Grandes coisas, assim. Mas eu tenho uma suspeita do porquê, como pegaram ela. Eu tenho uma suspeita. Não sei dizer se é ou não, mas é uma suspeita. Eu quero que vocês assistam uma coisa comigo, mas eu não sei. Vocês vão me falar, tá? Se de repente pode ter chamado a atenção ou não. Não sei. I definitely have. É ou não é o pior hacker do universo? I definitely have. É a coisa mais bizarra pra quem teve contato com algumas pessoas do mundo underground. É muito triste ter que assumir, cara. Ter que assumir que uma pessoa que faz uma parada dessa é o hacker que roubou 4,3 milhões de dólares. Bitcoin. Da Bitfinex. Que é isso? Criptomoedas. Cara, não é ultrapassar alguns limites, cara. Chega de internet. Esse, imagina no futuro, quando acontecerem os grandes hackings, você imaginar, vamos procurar no TikTok, talvez a gente encontre essa pessoa. Talvez a gente encontre a pessoa. Cara, ai, até chorei, mano. É inacreditável. Pra vocês terem ideia, ela e o marido estão envolvidos com esse hack, né? Ela e o marido. O marido é um cara mais reservado. Ele não é tanto das redes assim, né? Ele não é das redes. E o cara é mais reservado, mal aparece. Tem uns posts do cara que... Esses posts ele falando pra galera tomar cuidado, que tem sistemas que são inseguros. Fala sobre engenharia social. E aí que tá. Engenharia social. Eles falam muito sobre engenharia social. Eu tenho uma suspeita. É óbvio que eu tô especulando, são as vozes da minha cabeça, tá? As vozes da minha cabeça. Eu tenho a suspeita de que eles se beneficiaram, não de repente ela, pra mim claramente ela está só se beneficiando, mas quando a gente fala em engenharia social, a gente está falando sobre poder de persuasão, né? Independente dela ter participado diretamente do hack, o hack ter sido por meio técnico ou por meio de engenharia social, o fato de uma pessoa com esse tipo de perfil criar conteúdo, conseguir conta verificada, ter milhões de seguidores, escrever artigos para Forbes e outras grandes mídias, tá? Não foi só a Forbes, ela escreve para outras mídias também, tá? Ela e esse cara aqui que é o Liechtenstein. Putz, e pior que tem Liechtenstein. Tem um cara que faz vídeos de CS, o Liechtenstein, no YouTube. Esse cara é genial. Não é o mesmo. Espero que não seja o mesmo cara, né? Senão os vídeos no YouTube vão ser encerrados, né? Mas é que eu assisto. Tem um canal que eu sigo de um cara que prepara uns vídeos muito bacanas. Por acaso o nome é o mesmo, que me deixa mais envergonhado ainda, né? E cara, ela escreveu, ó, pra Inc. Magazine. Escreveu pra Forbes, cara.
Sabe, é colunista. Liechtenstein teve papéis no Mix Rank, Indie Pass, na 500, cara. Na 500. Eles tiveram, sim, projetos, startups no Vale do Silício com investimentos onde... onde fizeram muito dinheiro. Então, assim, podem não ser hackers do universo técnico. Um hack técnico. Mas, através de engenharia social, eles podem sim ter conseguido acessos privilegiados e acesso tanto a chaves quanto a pessoas responsáveis pelas chaves. Então, algo me diz que sim, eles têm um poder de persuasão muito grande e entendem na engenharia social no detalhe de como persuadir pessoas a executarem ações que são do seu interesse, né? Talvez elas tenham aprendido com Kevin Mitnick, não sei. Mas que existe uma habilidade. Independente da... Porque, assim, tudo bem. Dinheiro compra? Escreveu artigos na Forbes? Eu acredito que compre. Até acredito que compre. Seguidores? Dá pra conseguir seguidores também comprando. Mas eu não sei. Eu não sei. Se a gente, assim, se eles não têm alguma habilidade, se eles não têm alguma habilidade, mesmo com a engenharia social, para chegarem a atingir o status que eles atingiram. Na 500, cara. Escrevendo para Forbes e para Inc. Magazine. Participando de, dando palestras sobre engenharia social. Alguma coisa eles fizeram. Só que, né? Embora eles tenham habilidades, não significa que eles souberam lidar com todas essas habilidades, né? Tanto é que, cara, um hacker, eu acho difícil, eu não quero crer que essa coisa seja comum. Porque, cara, é uma piada de mau gosto, de um tamanho. Certeza da impunidade, Pantheon? Não sei. Thales Andrade, ela dançou para os donos das chaves, né? Aí cantou a Cides para decorar, obviamente. Cara, é assim... então, ter o dom para alguma coisa também não significa ser inteligente. Né? Ter sabedoria não significa, né? De repente você ter alguma habilidade, como eu falei aqui, é do hipopótamo subindo árvore, cara. O hipopótamo pode nadar muito bem, mas se você mandar ele subir numa árvore, eu acho que vai ser difícil, né? Então, assim, eles podem ter algumas habilidades, mas, cara, são os piores hackers que eu já vi na história. Deixa eu pôr meu áudio de volta aqui que... Então, foram esses os hackers da Bitfinex. Aí, o que aconteceu? A Bitfinex e o Tesouro, eu até postei no Discord ontem, o post do Tesouro americano, do Departamento de Justiça americano, Tesouro. No Departamento de Justiça americano. Explicando, né, o caso, que eles recuperaram grande parte da quantia que era referente ao hack da Bitfinex de 2016, e vão devolver esses valores para a Bitfinex. A Bitfinex fez uma nota dizendo que, recebendo os valores, eles vão comprar as moedas. Porque o que acontece? Deixa eu só buscar aqui, que eu já quero abrir antes de qualquer coisa. CoinMarketCap. Deixa eu procurar o token Leo aqui. Tá aqui, ó. Nossa, mano.
Nossa, nossa! De ontem para hoje. Olha isso. O que, que é esse token? Eu vou já abrir, peraí. Vou deixar. Eu já explico aqui qual que é a história desse token aí. Então vou já abrir a competição para amanhã, pra gente ver a variação do token Léo, tá? Ó, tô abrindo aqui. A gente vai ver a variação do token Léo para o próximo programa. Está aberto, tá no chat. Tá aí pra vocês. Podem, façam suas apostas. Podem fazer suas apostas aí, tá? A variação do token Léo. O que acontece? Quando a Bitfinex foi hackeada, ela obviamente não tinha os fundos pra devolver pra galera, né? E o que a Bitfinex fez? Ó, qualquer semelhança não é mera coincidência. A Bitfinex criou ela socializou a perda entre todos, criou um token, ela socializou a perda, tá? Socializou a perda. Criou um token, entregou esse token para a comunidade e falou, ah, esse token vai ter valor aí. Vai ter valor. Se um dia a gente pegar de volta, a gente compra os tokens de volta no mercado. A gente pegar de volta os valores e tal. Mas a gente criou um token. Qualquer semelhança com a empresa que criaram um Bitcoin aí e entregou para os usuários que perderam dinheiro, né? Qualquer semelhança aí, né? Lá do gigante, né? Aí então eles criaram esse token, distribuíram o token entre todas as pessoas que perderam dinheiro na Bitfinex e falou, ah, esse token vale tanto aí, se virem aí, se tiver, a gente compra de volta, se conseguir o dinheiro de volta, um dia a gente compra o token de volta, né? E aí, a Bitfinex, na nota oficial da Bitfinex, eles falaram que eles vão devolver... Eles vão recomprar o token no mercado. Neste momento em que a Bitfinex anunciou que faria a recompra do token, olha a porrada que esse token deu. Porrada. Tá? Porrada. Então eles dizem que vão utilizar, eles não vão utilizar todo o recurso, eles vão utilizar 80% de todo o valor para recomprar os tokens. Tá? Então, André Julião, esse loss para os usuários, provavelmente parte deles é feito porque eles conseguiram pegar de volta não dinheiro, mas bitcoins. Então, na época, foram roubados bitcoins. E conseguiram de volta bitcoins. Então, se eles devolverem bitcoins pra galera, eu acho que tá justo, né? Mas eles anunciaram aí... Eu vou tentar achar aqui rapidão o anúncio deles. Eu esqueci de pegar o link, eu perdi o link. Fizeram no site deles. Aqui, ó. Achei. Opa. Aqui, ó. Na mão já, ó. Então, eles dizem que eles trabalharam. Tá aí o anúncio. Trabalharam com o Departamento da Justiça. Que anunciou. Tá aqui o link. Eu vou colocar o link já, já. Que recuperaram uma quantidade significativa. Né? Dos bitcoins que foram roubados. E que eles trabalharam junto com o Departamento de Justiça para recuperação. Eles vão seguir agora todos os processos legais para estabelecer, né, o direito de retorno aí desses bitcoins. E se a Bitfinex receber os bitcoins, conforme descrito no paper do token que eles criaram, esse token Léo, em 18 meses da data que receber, eles vão utilizar um montante igual a 80% dos fundos recuperados
para recomprar e queimar tokens Léo, tá? Então essa recompra dos tokens vai ser feita através de transações do mercado aí, tá? Então tá aí a notícia dos caras, vão ficar com 20%, mas tem que se levar em consideração que muitas das pessoas negociou, que tinha perdido valores, negociou o token Léo e vendeu, né? A galera vendeu. E aí eles vão ter que fazer dar algum jeito aí de listar. Ah, o André Julião falou, né? Tem que listar os usuários. Eu acho, cara. Acho que sim, ó. Já perdeu o market share. São, cara, desde 2016. A gente tá falando de 6 anos. 6 anos. Tem que listar a galera, né? Ô, Rodrigo, em resumo, os clientes serão roubados 2 vezes? Há uma possibilidade. É uma possibilidade. Eles vão ter pelo menos uma pequena parte dos recursos aí de volta. E socializa, né? Socializa a perda. Como a Bitfinex fez há 6 anos atrás, que foi um espanco pro mercado. Foi um espanco pro mercado esse hack da Bitfinex. A gente acompanhou. A gente acompanhou, né? Eles vão só dar uma... É como o Powerbin colocou. Vai dar uma amenizadinha na perda. Aí... E socializa o restante o restante, né? Socializa o restante. Tá, então vamos lá. O anúncio aqui pelo Departamento de Justiça. Então falou que dois indivíduos foram presos em Manhattan ontem. Ontem, isso aconteceu ontem, tá? Com a conspiração de lavar criptomoedas que foram roubadas do hack da Bitfinex, né? E o valor aí atual de aproximadamente 4,5 bilhões. 4,5 bilhões. É mais ou menos o que ela tinha lá, né? Ela mostrou. Ela mostrou e realmente eles conseguiram recuperar essa quantidade de bitcoins. Eles conseguiram pegar aí o equivalente a 3,6 bilhões em criptomoedas. É porque é óbvio, cara, são 6 anos, eles torraram. Torraram, né? Então prenderam a galera. Eles não dão detalhes, de super detalhes do que foi feito. Ele falou, de acordo com os documentos, né? Eles tentaram lavar aí o equivalente a 119.754 bitcoins que foram roubados da Bitfinex, né? Eles tinham começado mais de 2.000 transações. Essas transações enviadas aí para os bitcoins roubados, né? Foram para uma wallet que estava sob controle do Liechtenstein. Do cara, né? Então foram 5 anos. Aproximadamente 25 mil dos bitcoins roubados foram transferidos da wallet do Liechtenstein num esquema complicado de lavagem, num processo aí que terminaram com os fundos sendo depositados em contas controladas, financial accounts, contas de banco, né? Controladas pelo Liechtenstein e a Morgan. Então, olha só, eles tinham um mapeamento, roubaram os bitcoins da Bitfinex e foram para uma wallet. Durante 5 anos, eles acompanharam todas as transações que saíam dessas wallets, identificando o processo de lavagem. Como era Bitcoin, todo o processo é rastreável. Então, eles devem ter mapeado, inclusive por tempo de execução e instituições e tal. Eles devem ter usado mixers. Durante 5 anos, monitorando a saída de fundos dessas wallets que eram controladas pelo Liechtenstein, eles provavelmente conseguiram seguir todos os traços que foram deixados pelos mixers, foram reconstruindo, foram 25 mil transações, cara. Não, desculpa, 2 mil transações. 2 mil transações. Em 2 mil transações,
Você consegue identificar padrões. Na boa, para quem trabalha com forense, precisa muitas vezes de menos que isso, mas com 2.000 transações saindo da mesma wallet, os caras muito provavelmente conseguiram reconstruir todos os caminhos e identificaram o destino. E por acaso, o destino eram sempre contas desses dois. Tá? Se tava em uma wallet, então tem Bitcoin Cash. Provavelmente tem Bitcoin Cash, Welber. Provavelmente tem Bitcoin Cash também. Existe uma chance. Né? Porque se tá numa wallet antiga, prévia ao Segwit, a implementação do Segwit, então tem Bitcoin Cash nessas wallets também em igual quantidade de Bitcoins. E às vezes moveram os Bitcoins e não o Bitcoin Cash. Né? Às vezes foram movidos ou... Aí você vai achar tudo. Bitcoin Diamond, Bitcoin Silver, Bitcoin Gold, Bitcoin... Cara, foram tantos, né? Porque foi aquela época ali, 2016, 2017, na verdade. Teve tanto fork do Bitcoin. Teve tanto fork do Bitcoin. Eles vão ter até Bitcoin Satoshi Vision, cara. Vão ter até BSV. Naquelas wallets. Né? Então, assim, as wallets realmente são... Tem muito recurso. Tendo controle sobre esses bitcoins, eu tenho certeza que a Bitfinex está de olho nisso. Está de olho, porque tem valor nessas wallets, tem muito valor. Muito valor, né? Era Bitcoin, é Bitcoin Cash, é criptomoeda BSV. Tá tudo lá. Então, assim, malemar... Embora o BSV esteja capengando, tem valor, né? Tem valor. Então, eu não sei, cara. Eu não sou hacker. Eu não sei como faria pra escapar. Não tenho ideia. Não tenho ideia. Rodrigo perguntando, né? Se fosse... Apenas se você fosse hacker, como faria pra escapar da polícia? Então, cara, eu não sei. Não sei. Não tenho ideia. Né? Pela quantidade, tem valor. Um BSV sozinho pode não representar muita coisa, mas... 100 mil. Quanto era o total? Esqueci o total, cara. 119 mil, quase 120 mil. Tem lá algum tipo de valor. Né? Dá pra comprar um Celta. Não tem mais Celta, né? Dá pra comprar... Tem um K. Dá pra comprar um Fusca. Né? Dá pra comprar um Fusca. Então, assim, os caras provavelmente dentro de 2 mil transações encontraram os padrões... Obviamente, eles devem ter mandado sempre as mesmas contas e tal. E chegaram aí no, nas pessoas, né? E o pessoal falando, o Ed não vai cair nessas perguntinhas. Ah, é, isso é, né? Ah, parece que começou a circular um canal de um influencer chamado Rodrigo. Os 30 minutos absorvendo conhecimento do Ed O são mais que suficientes para ficar atualizado. Por isso não vejo demais colaboradores voluntários do ecossistema cripto. obrigado, Thiago Sass. Obrigado, Thiago Sass aí. Né? Não, tem mais gente que cria conteúdo aí de qualidade, com certeza. Né? Mas aqui eu tô só dando um parecer aqui. Então, assim, vamos lá. Só recapitulando. Bitfinex foi hackeado em 2016. Os hackers moveram os fundos e foram consumindo parte desses fundos. Ponto. Foram pegos, por quê? Fizeram mais de 2 mil transações, utilizaram ferramentas para tentar lavar, muito provavelmente fazendo uso de mixers. Com o uso de mixers, eles enviaram, transformaram em dinheiro fiduciário e mandaram para suas contas. Muito provavelmente a polícia encontrou padrões no uso dos mixers e as contas destino para onde foram os fundos. Ao encontrarem as pessoas e o Departamento de Justiça americano declarar quem foram as pessoas presas, imediatamente começaram a fazer buscas na internet e encontraram que um dos
destinatários dos fundos, constantes destinatários dos fundos do roubo da Bitfinex, é um rapper, empreendedor, influenciador, com contas verificadas que escrevia artigos para Forbes e Inc. Magazine. Dava palestras de engenharia social e fazia posts como esse dizendo que havia sim roubado. Mano, eu não vou... Sério, eu não vou dormir essa noite. Eu não vou dormir... Eu já tive problema pra dormir essa noite por causa das discussões aí envolvendo o Monark, que isso me abala profundamente. Faz parte do meu passado a luta contra esse tipo de gente, né? E, mano, isso aqui pra mim foi demais, cara. Isso aqui foi demais. Mas então os mixers funcionaram, certo? Muito provavelmente os mixers funcionaram, Kim. Mas o que acontece? O mixer tem uma entrada e uma saída, tá? Você não consegue muito correlacionar os fundos da saída com os fundos da entrada. Mas, imaginando eu, se eu estivesse aí envolvido num processo investigativo forense, eu também monitoraria, independente de ter passado pelo mixer, todos os fundos provenientes do mixer. Aí, eu ia passar a rastrear todas as exchanges e saques. Porque a partir do momento que eu encontrei a exchange para onde o fundo... Vamos colocar o mixer como ponto de partida. Ponto de partida, né? Eu começo a monitorar, então, tudo que saiu do mixer, qual o destino, independente de saber a origem. Não tô nem querendo olhar para a origem agora, só olho do mixer. Aí vou lá e encontro sempre as mesmas exchanges. Aí eu chego na exchange e falo assim: oi, exchange, o meu nome é FBI. Eu vi aqui que você recebe constantemente fundos nas suas wallets. Posso dar uma olhada? Aí é óbvio. Qual é, a gente já falou sobre isso aqui no programa. Qual exchange do mundo vai falar para o FBI e para a CIA? Não. Não deixo você olhar. Né? E aí acompanharam que, pô, beleza. Então encontrando aqui fundos que saem do mixer. Vai para determinados exchanges. Ele chega na exchange com uma delicadeza, né, muito comum ao FBI e à CIA. E falam, deixa eu dar uma olhadinha aí. E a exchange vai falar, olha, dá uma... Pode olhar, né? E aí encontra o destino dos fundos. Aí você começa a ir por eliminação. Você fala assim, poxa, mas que coincidência, né? Todas as vezes que saem fundos das wallets do hack da Bitfinex e caem nesses mixers... Pouco tempo depois, valores muito parecidos, para não dizer idênticos na totalização, caem nas contas bancárias dessas duas pessoas. Depois de 2.000 transações, eu acho que eles conseguem montar um dossiê com evidência o suficiente, mostrando, olha só, saiu o fundo da wallet da Bitfinex, passou por mixer, mas por coincidência, eles vão para essas exchanges e são convertidos para dinheiro e vão para a conta dessas mesmas pessoas. Depois de 2.000 vezes fazendo o mesmo processo, me parece que a polícia tenha conseguido montar um quadro de evidência forte o suficiente para convencer a justiça americana de que eram essas pessoas. Sabe o que pode ter acontecido também para fortalecer a evidência? Podem haver janelas de tempo. Porque assim, quando o cara manda o fundo pro mixer, ele não sabe exatamente se outras pessoas estão mandando fundos para o mixer junto com ele.
E pode ser que em algum dos momentos em que os fundos tenham sido enviados para o Mixer, tenha sido em algum momento de ociosidade do Mixer ainda. Você não tinha um volume grande de pessoas, pode ter sido uma janela de tempo. E aí, depois de algumas vezes disso acontecendo, dentro de 2.000, pode sim ter acontecido. Pode ser que eles começaram a correlacionar. Saiu da Bitfinex, caiu na conta. Saiu da Bitfinex, caiu na conta. Então, o que isso mostra? O que isso me mostra, basicamente? Que sim, a justiça, a polícia, a SWAT, a FBI, a CIA, eles têm sim mapeados a maior parte dos mixers existentes. Tem sim. E aí eles começam a fazer um trabalho de identificação das exchanges destino dos fundos desses mixers. Então, tem um mixer. Cara, se tinha análise, sabe? Se a Elliptic sabe quem são os mixers, a polícia sabe. A polícia sabe, né? Então, eles começaram a fazer um mapeamento. Cara, saiu do mixer, foi parar na exchange e foi parar na conta de tal pessoa. Então, quem eles sabem, no mínimo, quem são as pessoas que recebem recursos que passaram por mixers. Porque é óbvio que, como eu disse, né, a CIA, o FBI vão pedir com toda a delicadeza deles as informações sobre os donos das contas cujos fundos foram remetidos. Das wallets cujos fundos foram remetidos. Né? Então, eles têm um mapeamento. Aí, depois, o segundo trabalho é ir lá para a primeira ponta. Os fundos chegando no mixer. E aí, você pode correlacionar, inclusive, por janela temporal. Por timestamp. Né? O processo. E, cara, foram 2.000 transações. Então, me parece, embora tenha levado 6 anos... que eles tenham conseguido fazer um mapeamento aí bastante assertivo sobre o relacionamento aí da wallet dos hackers com o destino dessas pessoas que, inclusive, né, deixavam alguns tipos de rastros, podemos dizer assim, algum tipo de rastro sobre o... né? Com informações como essa, né? Pra ter uma certeza um pouquinho mais aproximada, com nível de certeza maior, se era mesmo a pessoa que estava relacionada ao roubo. Né? Ah, mandado para fazer investigação pessoal, sim, Despa. Depois que monta todo esse tracking, né? Todo esse... faz esse mapeamento, esse rastreio completo. Aí, para conseguir investigar mais as pessoas, aí sim, foram na justiça, provavelmente com um processo sob sigilo. Vai lá e pede, fala, olha, aconteceu isso, a gente tem muita evidência. E a gente tem evidência que sejam essas pessoas. Vamos... vocês liberam a gente pra fazer uma investigação mais aprofundada em cima deles? Ah, certeza, Despa. Eu acho que sim, faz parte do processo todo, né? Então aí a gente viu a declaração do Departamento de Justiça, a gente viu a declaração da Bitfinex, e a gente tá aberto para as apostas aí, pra amanhã, a variação da moeda da Léo, né? Da Leo. Vamos ver em que pé que vai dar. Porque a gente já sabe que parte da perda será socializada. Parte da perda será socializada. Mas existe uma luz no fim do túnel. Para que as pessoas que têm esse token possam recuperar alguma parte. Pelo menos uma parte da perda que eles tiveram lá atrás. Tá? Legal, né? Legal, né? O desfecho. Eu acho bacana, eu acho que, cara, não existe um governo, não existe uma polícia, não tem que fazer seu trabalho. E eu acho legal quando um processo investigativo consegue chegar a uma conclusão como essa,
Saca, eu acho legal. Eu acho bacana. Porque, cara, o crime tem que ser combatido, né? Não é porque hackeou, teve. É direito dele já que ele conseguiu hackear. Não é bem por aí. Deu prejuízo para muita gente, né? Se você não causa. A vulnerabilidade que você. Explorou. Causou impacto. Impacto sempre causa, mas se esse impacto causa dano, ele tem que ser reparado. O dano tem que ser reparado. A empresa é responsabilizada, as pessoas sofreram com o dano por conta disso, tal, né? Muito embora o mercado inteiro tenha se fortalecido por conta dessa história. O mercado todo se fortaleceu, com toda certeza, né? Vocês estão querendo ver o gingado? O próximo hacker pensará duas vezes antes de fazer dancinha. Pois é, né? Cadê? Cadê? Não, tá aqui. Não, não é GameStop, tá aqui. Tá aqui, é porque, cara. Vocês estão seguindo ela já que eu tô ligado. O momento do hacker. Sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Vou gastar o primeiro momento. Primeiro momento! Quando o hacking da Bitfinex foi descoberto e o hacker era esta. Momento feito! Deve estar no chat para vocês. Colecionem o primeiro momento histórico do Morning Crypto. Aí, direto da Twitch, deve estar no chat já para você colecionar o primeiro momento. O hacker da Bitfinex. Momento histórico. Colecionem! Já pegou! É isso aí, colecione o primeiro momento histórico. Aí, ó. Tá no chat. Você vai pegar aí, tá no chat, tá aí. Deve estar no aplicativo, deve ter aparecido. Eu tenho 5 momentos no mês para poder fazer, tá? O que eles liberaram. Depois, conforme for aumentando aí. Não, não é que são só 5. Eu posso criar 5 momentos. Quem está no chat neste exato momento, agora, pode pegar o seu badge, seu primeiro. Colecionar o primeiro momento do Morning Crypto. Aí, ó. Momento histórico. Tá na mão, não é NFT, mas é diretamente aí, Criptomoeda, né? Bitcoin, o que é isso? Manda pra Criptomoeda. NFT? Manda pra NFT? Sei. Ah, é um momento histórico. A gente pode depois pensar nisso aí. Ô, Thales, Run. atualiza aí a Twitch aí, de repente. Né? Apareceu pra galera aí, tem uma galera aí que pegou. A galera que tá no chat aí pode resgatar. Primeiro momento, eu devo ser um dos primeiros streamers da Twitch a estarem utilizando aí esse recurso novo, que tá no beta dos caras. Tá no beta ainda. Tá? Galera que resgatou aí. Como que fica quando resgata? Eu não tenho a mínima ideia. Tá em algum lugar? A produção aqui tá tentando achar. A produção tá tentando achar. Como que guardou isso na conta de vocês? Eu não sei, eu não sei. Eu sei que eles puseram um botão novo aqui no meu dashboard aqui para eu poder fazer. Vai no perfil. Moments Badge. Coloca aí no seu perfil. Perfil. Não tem o um perfil lá em cima?
Lá em cima, no seu usuário. Não tem moments bad, alguma coisa? Ah, sei lá. Mas você conseguiu recuperar? Ah, a produção recuperou aqui. Deve estar em algum lugar. É um clipe? Clica no nick, clica nos badges e ele mostra. Clica no nick, clica nos badges e ele mostra. Fica nos nossos corações. É, pois é, fica nos corações. Então, aí, ó, quem tá no chat hoje, oportunidade aí de capturar o primeiro moment. O primeiro moment. Libera o clipe no chat. O primeiro moment aí, tá? Essa coisa maravilhosa. Antes eu passava a próxima até mais uma vez, aí, que essa foi muito boa, né? Ai, prêmio de melhores hackers da história. Pois é, mano, é inacreditável. Vamos seguir aqui nossa pauta de hoje, né? Like Gengis Khan, mas com mais pizzas, né? Essa é a pessoa. Essa é a pessoa. Bom, já deu, né? Já deu. Vamos falar de Vitalik um pouquinho? Vamos falar de Vitalik. Ela não estava pura. Não sei, não, não, a gente não tá, tem como saber, né? Não tem como saber. Eu acho que existem diversas camadas de problemas, né? Aí até chegar nesse vídeo, né? Tava vendo o Ed com 17k de view. O que te falta é só isso. É, falta só alguns milhões aí de seguidores e de visualizações, né? Pois é. O Thiago Sass, pelo jeito, entende de pureza aí, né? Ó, oh, que legal! Quem conseguiu pegar o badge, aparece o badge aí, ó, na frente do Nick. Ó, oh, que louco! Quem pegou o badge, aparece o badge na frente do Nick. Você atualizou, deu um F5 aí, tudo? Ó, oh, parece que ele tá contra a produção aqui. A produção não tá conseguindo. Apareceu pra mim aqui, ó. Eu tô vendo alguns aí com o badge na frente. Tem outros que não. Tem outros que falaram que pegou e não tá com o badge na frente do Nick. O badge de Moments. Entra no app. Abre o app do celular aí. Vê se aparece no app no celular. Né? Pois é, pois é. Ó, pra mim aparece, pra alguns aqui, não tá todo mundo. Não tá todo mundo. Fecha o app e volta. Sei lá, né? É beta essa jossa, né? É beta. Acabaram lançando ontem, cara. Eu recebi o um e-mail ontem. E aí já tá saindo aí já o primeiro badge. Tá, esse badge tá, deve estar tá no chat aí pra pessoa poder. É porque a pessoa pode escolher qual mostrar? Ah, tá nas configurações então, Tuco. Eu não sei, eu não sei. Eu só sei que tá disponível, apareceu aqui pra mim. No. Tem um botão aí. Apertei o botão e criei o momento. Apertei o botão aí e criei o momento. E aí apareceu pra vocês aí no chat. O Túlio tá falando, vai em identidade no chat. Tá, mas e no aplicativo aí? Bom, não sei. Não sei como funciona. Tem que ativar um botão lá.
O Thales Andrade falou, achei. Foi, ó, do Fernando Upur tá também. Do Fernando Upur já foi. Tem que habilitar o dispositivo personalizável aí no negócio. Tá no geral no Discord. O que tá no geral no Discord? Deixa eu puxar aqui. Eu tô curioso. Eu não sei como que funciona essa bodega aí. Tô curioso. Quem que pôs no geral no Discord? Como faz? Ó. Despa colocou lá. Clica no teu nick. Vai aparecer os badges que você tem. Aí é só escolher qual badge que aparece. Ó. Quando você clica no badge, aparece o botão que possibilita ver o clipe do momento. Deixa eu ver aqui, ó. Global badge, don't have global badge. Tô aqui com o celular da Miriam aqui. Vamos ver. Aqui, ó. Use custom badge for this channel, customizable badge. Tem um custom badge aqui que eu acabei de liberar. Vamos ver. Funciona. Sou eu escrevendo oi aqui pelo celular da Miriam aqui. Não vai, cara. O troço não... O troço tá... Ah, apareceu sim pra mim. Apareceu aqui, ó. Ó, apareceu aqui, ó. Custom badge já tá pra você aqui. Já apareceu pra mim. O custom badge aqui. Então a galera que tá com custom badge aí pegou moments. Tá aí então. O badge dos moments já tá aí. Tá, esteja resolvido, aparentemente. Legal, né? Pô, aí também tá aparecendo? É, demora um tico. É beta, né? É beta. Bom, vamos lá falar de Vitalik. Seguinte. Essa questão ela é mais técnica. Tá? Essa questão é mais técnica. O Vitalik fez um post no Reddit, onde ele é bastante ativo. Isso faz dois dias atrás. Ele falou sobre os limites e latência. É, ó, o Despa colocou lá no... Como habilitar, tá lá no canal do Discord. Lá fica fácil achar o negócio dos momentos. E aí... É, eu não sei nem por quanto tempo fica disponível. Não sei se dá pra pegar depois. Ou se a live inteira fica aberta e dá pra pegar durante a live toda. Não sei. Ou se é só na hora. Tipo, tá no chat, na hora que aconteceu, pegou, não pegou, já era. Não sei. Tá? Não sei. São poucos segundos... É, então, acho que é mais... É pra quem tá no chat mesmo na hora, né? Pegou. Pegou. Então, aí, sintam-se privilegiados aí, que provavelmente eu fui um dos primeiros a utilizar a funcionalidade beta aí. Vocês estão sendo... É, provavelmente a Twitch tá analisando vocês agora, né? Acho que foi só na hora, né? Não sei como que fica depois. Não sei por quanto tempo fica disponível, né? Então... É, o Vitalik fez esse post falando sobre a discussão do limite de fazer deixar o bloco mais rápido e fazer isso com segurança e descentralização. É, principalmente porque cenários e lugares que o validador, o criador de bloco ou os nós tenham conexões de internet melhores, o cara pode ter uma vantagem econômica, né? Porque a gente sabe, se você não recebe o bloco rapidamente, você pode minerar um bloco e quando você liberar esse bloco para a rede, já ter outro. Então, pro minerador, pro validador, no Ethereum, isso também acontece pro Bitcoin, no Proof of Work, ter uma internet muito rápida para publicar o bloco assim que você descobre, é importantíssimo. Não adianta você ter um baita de um trabalho minerar o bloco, que na hora que você propõe esse bloco para a rede, alguém que tinha uma internet mais rápida publicou primeiro. E aí esse bloco foi propagado através de uma rede mais rápida do que a sua. Né? Então isso acontece. A gente até falou disso aqui no passado. Né? Isso já a gente já falou... Aqui. É distintivo personalizado ou customizado, alguma coisa assim.
Então, o que, que ele fala? Por exemplo, né? É, se as pessoas querem ter... E aí... Veja bem. Quando você tem um minerador de Proof of Work, do caso do Bitcoin, você não vai fazer isso dentro de uma... de um AWS, correto? Provavelmente não. Mas os validadores do Ethereum são máquinas que consomem muito recurso de processamento. São máquinas caras, né? Não são máquinas baratas. E aí, as pessoas têm preferido criar este nós dentro de ambientes como a Amazon, que tem uma ótima qualidade de rede, né? A gente não tem o que falar, a qualidade de rede mesmo. A velocidade com que os dados são transmitidos entre os nós dentro da rede da Amazon é muito alta, é muito rápida. E se os validadores começarem a ser criados, serem criados dentro de redes, dentro de clouds fechadas como a Amazon, a gente volta a ter um problema de centralização, não tem? Porque hoje o Proof of Work é extremamente descentralizado, porque depende de máquinas, está espalhado pelo mundo, cada um com a sua internet e se vira nos 30. Mas, se a gente começa a ter máquinas, ah, vou rodar um nó, e todo mundo roda nó dentro dessas clouds, você tem uma concentração em pouquíssimas. Quem são as grandes clouds do mercado? Você tem a AWS, você tem o Google Cloud, você tem... a IBM, que diz que o Bitcoin só existe porque a IBM deixa. Você tem a Oracle, você tem a Microsoft. E aí o resto, cara, o resto é... ou é um marreroco da vida que usa o AWS, ou são pequenininhos, né? Que, cara, não conseguem competir com a qualidade de serviço de uma... de um AWS. Não consegue competir. Não compete. Então, o Vitalik vem dar aqui o seu parecer, a sua opinião sobre como que essa coisa pode funcionar. Então, ele fala lá, no Proof of Work, o problema principal é que o bloco chega de um modo meio randômico, né? Ele tá falando aqui, obviamente, do Ethereum, né? Pelo Ethereum. Então ele fala assim, ó, o problema principal é que o bloco chega em tempos randômicos, né? É, se o tempo médio do bloco é 13 segundos, significa que você tem 1/13 de chance do próximo bloco chegar em um segundo depois do outro. Não é? É claro, né? Então, quando dois blocos chegam muito próximos, o minerador que tem uma conexão de rede melhor tem uma vantagem propagando o seu bloco primeiro. E ele poderia bater o segundo, né? Porque, obviamente, ele tem mais velocidade, ele tem uma vantagem competitiva em propagar o bloco dele primeiro. E o segundo bloco pode ser que fique abandonado, né? Ele falou, esse efeito é tolerável em blocos de 13 segundos, principalmente por causa dos blocos uncle, que a gente já estudou aqui na live, em lives anteriores, quando a gente falou de reorg, a gente falou sobre blocos uncle, né? As recompensas do bloco uncle, em que o minerador, para esses blocos que foram abandonados, não é como no Bitcoin, que eles são orfanados, são esquecidos. São deixados ao ostracismo do blockchain, né? São esquecidos. Esse bloco que ficou de lado, ele pode ser pego por um outro minerador e minerado dentro da rede. E ganhar uma recompensa pequena, mas ganha uma recompensa, tá? Então, reduz aí a penalidade do minerador que minerou, propagou, mas o bloco dele não entrou, entrou outro. Diminui. Se o bloco uncle pode ser adicionado no blockchain, beleza. Diminui
Você não ganha a mesma recompensa, mas pelo menos você não deixa de ganhar, né? Mas isso é um problema seríssimo. Num bloco de 13, não é tanto problema. Mas num bloco de 1, 2, 3 segundos, aí é um baita de um problema. Porque você pode ter blocos chegando a todo momento. E aí quando você propõe o bloco, cara, a tua versão da rede já ficou velha. E aí o seu bloco não vai chegar a tempo para todo mundo. E aí é um problemaço, né? Porque não vai chegar a tempo para todo mundo. Você vai ficar produzindo o bloco igual tonto. E o blockchain, esse bloco nunca vai entrar no blockchain. E cara, você começa a ter várias versões de blockchain que não conseguem se conversar para chegar a um consenso de qual que é a chain principal. Por quê? Com 3 segundos, devido a esse fator que é a propagação de blocos na rede, fica muito difícil atingir consenso sobre qual a chain principal. Porque tem blocos chegando a todo momento. Então o Ethereum chegou à conclusão que com um bloco aí de 13, 12 segundos, 15 segundos, esse problema é mitigado. E mesmo que cheguem dois blocos e o cara propague um, deixando com que o segundo bloco seja caia no ostracismo do blockchain, existe a possibilidade de se minerar um bloco uncle, colocar ele de volta na rede e receber uma recompensa menor, mas você pelo menos não perde, né? Beleza. Então entendemos como funciona a questão da velocidade da rede com o Proof of Work. Mas e no Proof of Stake? Bom, o bloco chega a cada 12 segundos. Então não é um problema para eles. Não é um problema. Mas apareceu um outro problema devido à latência. Apareceu um outro problema. O problema é o seguinte. A versão de Proof of Stake que eles estão utilizando, ela procura, para cada bloco gerado, porque você tem quem gera o bloco e quem valida o bloco, tá? O trabalho do Proof of Stake, ele passa por duas etapas. Você tem geradores de blocos e validadores de blocos. Você separa, né? Então, essa versão de Proof of Stake, ela precisa de uma confirmação muito alta por parte dos validadores para cada slot. Então, gerou-se um bloco, esse bloco vai ser alocado em um slot. Então, para cada slot, é necessário coletar milhares de assinaturas. Aí, no caso, aproximadamente 9.100 assinaturas. O que significa que 9.100 validadores precisam pegar este bloco, assiná-lo até que ele seja alocado no blockchain. Então, o bloco é proposto. Então, alguém coleta um monte, um sistema, ou um validador que pode executar a função de criador de geração de blocos também. Ele pega as transações que estão na rede, coloca num bloco e propaga esse bloco para os validadores. Ele tem que passar, antes dele entrar no blockchain, ele tem que passar aí, no caso do Ethereum, tem que coletar aproximadamente 9.100 assinaturas dos validadores. Tem que passar por 9.100 validadores diferentes para ser incluído no próximo slot. Se não coletar as assinaturas, se ele não for validado por um número enorme de validadores, ele não entra na chain. Não entra na chain, tá? Então, esse é um processo que, cara, aumenta muito a latência, toma muito tempo pra isso acontecer. E aí o Vitalik falou, esse tempo, ele é mais logarítmico do que linear. Por quê? É fácil entender, o bloco não chega ao mesmo tempo pros 9.100. Tem alguns que são mais rápidos. Ele pega, assina e passa adiante. Tem outros que são mais lentos. Tanto em processamento,
quanto em velocidade de rede, de banda, largura de banda, velocidade de banda de internet, para propagar esse bloco com milhares de transações, né? Então, é por isso que ele fala assim, o tempo é mais logarítmico do que linear. Não é o tempo igual para todo mundo, né? Então, quanto mais validadores, a tendência é que essa curva ela vai se acentuando absurdamente. Aí eu falei, se, sendo mais logarítmico do que linear, cortar na metade, fazer aí 4.550 assinaturas, não vai funcionar. Justamente porque o tempo não é linear. Então não adianta cortar de 9.100 para 4.550, o problema é quase o mesmo. É quase o mesmo, né? Então, esse slot mais curto, né, ao invés de 9.100, 4.550, vai pegar quase o mesmo tempo. E agregar muitas assinaturas continua sendo um problema. E precisa de múltiplos rounds de rede, de comunicação de rede para acontecer. Porque então, eu aqui sou um criador de blocos. Criador de blocos é o cara que pega as transações, porque é minha vez, eu posso fazer. Pega um monte de transações, aloco dentro de um bloco e proponho esse bloco para a rede. Aí vai passar pelos validadores. Todo santo validador, por onde ele passar, vai checar transação por transação, vai checar se o bloco está correto, vai assinar e passar o bloco adiante. Então, no Ethereum 9.100. O processo depende de computação, processamento e velocidade de rede. Por isso que esse processo se assemelha mais a uma curva logarítmica, não é linear. Então, cortar pela metade, de nada adiante. É uma curva que começa devagar e ela se acentua. Então, cortar pela metade não resolve o problema, né? Ele falou que este processo poderia ser feito com uma certa segurança, talvez em 6 segundos. Mas o problema é que nesse ponto, pode ser que algumas assinaturas não sejam incluídas no blockchain a tempo. Em 6 segundos, pode ser que não seja viável coletar 9.100. E aí a recompensa, né? De novo, começa a ser melhor, ser mais favorável para quem tem uma rede com uma velocidade altíssima. E aí o processo de centralização volta. Por quê? O Ethereum espera um sonho utópico que as pessoas possam rodar os nós nas suas casas. Mas com a forma, com as especificações que uma máquina hoje precisaria para ser um nó validador do Ethereum, talvez não, talvez. Na sua casa não, processo... Aí, vamos supor que você faça esse processo em 6 segundos. Se você precisa de todas as assinaturas para que o seu bloco seja incluído na chain, se em 6 segundos, quando o próximo bloco foi gerado, se você não tem todas as assinaturas, seu bloco não entrou. Vai entrar outro bloco naquele slot. Quem que vai entrar? De quem conseguiu coletar 9.100 assinaturas. E para ter toda essa velocidade de rede, vai para centralização, porque isso vai rodar dentro de uma cloud fechada. Tá? Então ele fala assim, ó, o tempo de 12 segundos é extremamente conservador. Extremamente conservador. E nos dá um bom buffer, um bom espaço contra esse risco. Então ele está explicando aqui sobre os gargalos, né?
do Proof of Stake em relação ao Proof of Work. E aqui ele está deixando claro: eu não espero que o bloco, a velocidade de blocos no Ethereum seja reduzida no futuro. Não espere ver isso. Porque como acabou de explicar, blocos com tempo menor privilegiam as redes mais centralizadas. Blocos com menos tempo privilegiam quem é mais rápido, quem tem maior poder de processamento e rede. Isso não vai acontecer no Ethereum. Eu falo, a gente está procurando tal, um processo que chama de single slot finality, né? Onde você só tem um slot, né? E você só vai ter a próxima depois que finalizar o primeiro. Tentar ordenar, sabe? Não começar o próximo bloco antes de finalizar o primeiro. Porque é mais ou menos o tempo fixo, assim, no Ethereum, no stake, conforme ele colocou. Então, eu falo, aplicação. Aí vem uma parte que é boa. Aplicações que realmente precisam de confirmações rápidas, talvez tenham aí que fazer uso de canais ou rollups com sequenciadores promovendo, providenciando aí pré-confirmações do bloco. Fazer um trabalho off-chain para depois propor ele para on-chain. Dito isso, a gente está ativamente fazendo pesquisa e desenvolvimento no protocolo, mecanismos de protocolo, para trazer segurança razoável para os usuários, de que apenas em alguns segundos a sua transação será incluída no próximo bloco ou num bloco muito próximo. Beleza. Vamos tentar traduzir isso, tudo que ele falou. Então tem uma explicação técnica, né? Trouxe aqui uma explicação técnica de como que funciona aí o Proof of Work ou o Proof of Stake e qual é o gargalo. Agora eu tenho que falar para vocês a parte que é triste. A parte que é triste. Né? Tenho para vocês uma má notícia. Eita, que a coisa... Não, vou pôr até de novo. Volta aqui minha música. Tenho pra vocês uma má notícia. Não esperem fazer uso da rede principal do Ethereum tão cedo. Por quê? Como não há blocos mais rápidos... A chance de haverem muitas transações competindo para serem colocadas num bloco no Ethereum principal vão continuar existindo. E aí, meu amigo, se você tem mais transações competindo para entrar no próximo bloco do que bloco disponível para entrar no blockchain, você lembra qual o fator que você tem que deixar para a rede para a sua transação se tornar atrativa para ser incluída no próximo bloco? O gas. Então, fazendo uma leitura aqui, me parece que o Vitalik, sem querer falar, ele está dizendo que vai ter mais transações na rede principal do que a rede comporta. Vai gastar gas pra caramba. E você vai ter que pôr... Cara, o gas vai continuar alto. E se você quiser um bloco rápido, se você quiser sua transação rápida pagando pouco gas, você vai ter que utilizar um rollup. Você vai ter que utilizar Optimistic, Arbitrum ou outras soluções. Esqueça a possibilidade de colocar que o Ethereum 2, que o Consensus Layer vai te ajudar a reduzir o valor do gas. Galera,
É a minha leitura. Ele não falou isso. Ele não falou. Ele tá falando sobre o problema de latência. Eu tô fazendo uma interpretação das vozes da minha cabeça que estão dizendo que isso pra mim é um sinal de que o Ethereum não vai resolver a questão muito esperada do Fialto. O bicho vai pegar. Cara, pra mim isso é um balde de água fria tão gigante. É um balde de água fria tão gigante. Que esse é um dos assuntos que eu ia trazer ontem, tá? É um dos assuntos que eu ia trazer. Sabe por que eu tô mais triste? Por causa daqueles matic que a Coinbase me enganou e me mandou as matic na rede do Ethereum. Não é matic na rede da Polygon. Cara, eu tô vendo que eu vou ficar com aqueles matic na minha wallet pra toda a eternidade, cara. Fui fazer a demonstração F, né? Não é super F? Super F, ó. Pém. Pô, cara, que F que é, mano? Pô, que sacanagem, cara. Tem muita vó na sua cabeça. Não, não, vó não. Muita voz, né? Não muitas avós na minha cabeça. Eu sei, eu sou cringe, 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 né? Eu sei que eu sou cringe e tal, mas não tem avós na minha cabeça. Que imagem, que nossa, cara. Palavras geram imagens. Pô, cara, bane o Thiago. Tá banido. Que é isso, cara? Olha o que você fez comigo agora. Mas é isso, galera. Então, o Ethereum necessitará, continuará precisando do second layer, das soluções de segunda camada. Me parece, eu espero estar errado, me parece que existe uma possibilidade do FII não baixar, embora ele tenha vindo aqui dar uma discussão técnica sobre um problema de latência. Eu acho, tô tentando entender as entrelinhas aqui, eu acho que a mensagem final é outra. E aí é séria, né? É outra e é séria. As suas esperanças, as suas, as minhas, as nossas todas esperanças de que o FII baixe, me parece que dentro desse cenário, a FII não vai baixar. Pelo contrário, aumentando a quantidade de aplicações no Ethereum, pode ser que isso aumente de preço. Olha o Despa, tem um lado positivo, né? Placa de vídeo vai baixar de preço, tomare! Tomares! Tomares, né? Ou que comecem a... Olha lá, o Thales também mandou. Comece a construir soluções na Matic logo de cara. Exatamente! Ou as soluções vão acabar caindo em outras redes. E aí, porque assim, mesmo na Arbitrum, fazer uma transação lá, cara, custa 2 dólares, cara. Oh, não é barato. Não é barato fazer uma solução, uma transação na Arbitrum hoje. Tá aí na cara de 2 dólares. Na casa, né? Na casa de 2 dólares. O gas por tentativa de transações vai continuar? Ah, certeza, Welber. Certeza, porque isso é característica intrínseca da rede. Ele foi construído pra ser assim. E aí, quando ele fala em canais ou rollups, canais são soluções como a Lightning Network, onde você estabelece um fundo, negocia quanto você quer, baseado naquela quantidade que você abriu o canal e fecha, e distribui e atualiza só os saldos, né? Ou rollups, onde o processamento da transação é todo feito de maneira offline, e aí são gerados blocos de informações que são alocados no blockchain de uma vez só. Então, assim,
A Matic da Gemini também é ERC20? Nossa, F, Tuco, total, F, total. A Binance tem. Cara, eu não tinha conta na Binance. Tive que fazer por conta dessas Matic louca que eu fui atrás, né? Eu queria. Tomei um nabo pela Coinbase, eu já tinha conta na Coinbase. Falei, não vou fazer conta em outra. Mas aí cedi, fiz a conta na Binance. A Binance, na hora que você vai sacar, ele fala, cara, em qual rede você quer? Você quer na Arbitrum direto? Quer direto na Arbitrum? Quer direto na Polygon? Quer direto em tal rede? Quer no Ethereum? Beleza. Cara, isso não é à toa que é a maior do mundo. Viu? Não é à toa que é a melhor do mundo. Então, Despa colocou, o 2.0 resolveria, mas as entrelinhas dizem o contrário claramente. É isso, Despa. É isso que eu quero compartilhar. Essa é a minha leitura. Cara, eu não sou especialista, eu posso estar completamente errado, mas essa é a minha leitura de como que a coisa funciona e como ela vai continuar funcionando com o Ethereum 2, né? Com a atualização acontecendo. Tá? É, ó, o Junis mandou lá $2 pra fazer uma transação na Arbitrum, é aproximadamente 100 talkeis, cara. 100 ipirangas. Né? Então, assim, é, marketing é tudo. É foda, cara. Desculpa o termo aí, galera, mas... Ele deu data pro update? Ah, Despa! Ah, Despa! Tu tá de brincadeira comigo! O cara teve que ter o maior cuidado aqui pra tentar maquiar a parada que ele tava falando pra chegar assim e falar, ô galera, vocês se lascaram, o FII vai continuar, tá? Você acha que ia ter data pra valer? Ah, é agora, 31 de fevereiro. Ah, é o dia que eu vou fazer a distribuição de Shiba. Mesmo dia. Vai ser no dia da distribuição de Shiba agora, 31 de fevereiro. Essa data aí tá certa. Tá? Pois é, né? Pois é. Putz, cara, que F, mano. A data foi século 21. Ah, é dose, cara. Porra, eu vou falar que eu fiquei pá com essa notícia, assim. Ela não... Foi legal. Bom, a segunda parte... Bom, deixamos aqui. Então, já vimos hack da Bitfinex, F. Vimos treta aqui do Ethereum, F também. Com a mensagem, né? Ed, pode explicar como é o processo de mineração POS? Como deixar o saldo em stake faz esse processo? Não, Black Nipples. Deixar o saldo em stake não faz esse processo. Deixar o saldo em stake só te permite fazer o processo. É tipo uma taxa de entrada para entrar na balada. Você não precisa consumir a balada. Mas se você quer pôr o pezinho na balada, tu tem que pagar a entrada. Depois que você pagar a entrada, você precisa ter um nó que vai fazer a validação. Então aquela taxa, toda vez que você propor um bloco, o sistema vai verificar se você está em dia com o seu compromisso de 32 Ethers. Você está em dia com o seu compromisso. Se você propôs o bloco e não tem os 32 Ethers, o seu bloco nem é considerado. É isso, não é que... deixar o saldo em stake faz o processo. Não é que deixar o saldo faz o processo. Deixar o saldo é aquela taxa que você paga para entrar na balada. É só isso. O processo é esse que eu comentei aqui. Cria o bloco, coloca as transações, propõe o bloco para os validadores, coleta todas as assinaturas. Depois de todas as assinaturas coletadas, o bloco é alocado num slot. Depois você recebe a recompensa. O processo é esse, da mineração, né? O stake é tão puro e simplesmente que você precisa deixar. A validação é feita através das máquinas, exatamente. É através das máquinas validadoras, que aí não são mineradores com placas de vídeo, mas são máquinas que têm um certo poder computacional e bastante memória e bastante armazenamento para fazer a validação das... Então, o que acontece? Essa máquina tem uma wallet.
S-Wallet colocou 30 e tem 32 Ether alocado lá no smart contract como validador. Tem 32 Ether alocado. E aí você ganha o direito de utilizar aquela máquina que você alocou para validação para fazer a validação e receber recompensa. Caso o seu bloco seja aceito. Caso não tenha uma máquina mais rápida, com melhor memória e melhor velocidade para propor o bloco mais rápido e coletar todas as assinaturas primeiro que você. Ele diz aqui que 12 segundos é suficiente para coletar 9.100 assinaturas, aproximadamente. Ele diz que que seria um problema com blocos mais rápidos. Tá? É basicamente isso, Black Nipples. Ah, é taxa. Esses 32 Ether aí é taxa pra você participar da festa. Pra você brincar no parquinho. Se você vai na gangorra e vai ter um amiguinho do outro lado pra te ajudar, né, a brincar na gangorra, ou se você vai no balanço e vai ter alguém pra te empurrar, é outra história, né? Você só pagou pra entrar no parquinho. Proof of Stake suicidos, a internet da Oi no Brasil. Pois é, Welber, seu bloco não vai chegar em ninguém nunca. Vão propor outros blocos e outros blocos serão alocados primeiro que o seu, com certeza. Algumas vezes aí da internet, como o Renato M41 estava usando. Ele não falou o nome do provedor, ele só falou que ele estava com problema na internet dele. Não, só que ele não falou qual era o provedor de internet dele. Ele não falou o nome. Ele falou, eu não quero expor o provedor. Né? pois é, né? Bom, eu tinha mais um tema, só que vai ficar pra depois, porque já deu 2 horas de live e ia ter o compromisso. É o seguinte, eu ia falar aqui sobre as questões que aconteceram ontem, que ela é mais filosófica. Vou deixar para o dia de amanhã novamente, vamos tentar pegar ela. Esse tema aqui do Vitalik é um dos dois tópicos que eu deixei de falar ontem, né? Que eu deixei de falar ontem. Então, um eu dei conta, porque vocês viram, tinha um ponto aqui. O segundo, a gente vai vincular a treta, sim, é uma treta mais filosófica. Eu trouxe aqui de novo, ó. Olha lá, paradoxo da tolerância. O que a gente ia falar, né? Em português e inglês, para tirar qualquer erro ou engano de tradução e tal. Aí a gente vai tomar um pouquinho mais de tempo para falar disso. E eu quero falar com calma, né? Não quero correr o risco de pessoas se sentirem ofendidas ou se sentirem discriminadas. Eu quero falar isso de uma maneira séria. E que é importante a gente considerar alguns temas que são chatos, mas, pô, são assuntos, né? Então, a gente vai falar sobre isso. Quem quiser saber mais sobre o paradoxo da tolerância, tá aí. E ela é basicamente o seguinte. A gente não deve ser tolerante com os intolerantes. Ponto. Né? E é disso que ela cuida. E a gente vai ficar nesse mundo crítico aqui. Ela obviamente acaba acalorando as conversas. E a gente precisa também colocar algumas perspectivas, alguns pontos de partida de onde a gente toma a conversa, porque isso entra a liberdade de expressão, sobre os limites da liberdade de expressão, o que é liberdade para si, para você se colocar perante ao mundo, o que não é aceitável. Existem coisas que não são aceitáveis, né? Vamos falar sobre limites. Então, o papo é mais filosófico, eu vou deixar para amanhã, porque eu acho que tem que ser colocado em debate, isso a gente tem que falar sobre, né? E eu vou deixar um ponto, já falei no Twitter, quem me acompanhou no Twitter ontem viu que eu bati no mesmo ponto por várias vezes e não vou arredar o pé. Não podemos ser tolerantes com a intolerância, né? E a gente tem que, sim, colocar as coisas nos devidos lugares. Eu tenho um ponto que pra mim é muito válido, mas eu sou aberto à discussão, sem sombra de dúvidas, eu sempre sou aberto à discussão, né? Mas existem limites. Tá, então amanhã a gente volta nesse assunto, vamos falar sobre o paradoxo da tolerância, vamos falar sobre limites da liberdade de expressão, e
ontem, no podcast do Flow, o Monark nos agraciou um grande exemplo, né? Eu ia falar disso de manhã, ontem de manhã, não tinha noção ainda do que tinha acontecido no Flow, mas durante o dia e a noite as coisas esquentaram pro Flow, assim, pra mostrar que não há espaço pra tudo, não há espaço pra tudo, né? E ele, a gente vai debater sobre isso, a gente fala amanhã, mais, tá? Bom, mas a live não acabou, eu quero dar um pulo aqui, porque é a última treta, é treta. Vocês acham que acabou a treta? Não acabou a treta, tá? Não vai continuar sócio também, viu, Despá? O Igor deu uma declaração nas redes sociais, gravou um vídeo dizendo que vai comprar a parte do Monark e o Monark está sendo desligado por completo, tá? Ed, como funciona a DAO? Rolling 95, deixa eu fazer só uma pausa aqui, ó. Exclamação DAO no chat. O bot voador vai te mandar o link da DAO, de onde se cadastrar para a DAO e como pegar Matic de mentirinha de testnet para mexer na DAO lá agora, tá? Esse cadastro ele está sendo revisado todo mês. Então, a gente não tá incluindo, não é automático. Ah, me cadastrei pra DAO, entrei pra DAO. Não. Porque dá um trabalho monstruoso. Monstruoso. Então, a gente tá pegando os cadastros, aí no final do mês, eu monto uma lista, porque eu tenho que baixar a lista dos inscritos, bater com a lista das wallets que estão inscritas na DAO, fazer um compilado, aí eu mando pro Tuco. Olha, essa wallet tem tantos meses, são tantos bloquitos DAO, habilita aí. Aí ele pega a lista lá e ajuda a gente habilitando. Tô fazendo isso uma vez por mês, tá? Na DAO. O que você pode fazer na DAO agora? Você pode mandar recursos pra DAO, sacar recursos da DAO. E você também pode votar ou propor. Não só votar, mas você também pode propor pautas, alterações, conteúdos, entrevistados, que você achar interessante para o programa. Então a comunidade define. Indo agora, dando um pulo lá para a nossa DAO neste momento, que deve ter encerrado, a gente vai até olhar. Cadê aqui, ó? Eita, peraí, cadê minha... Tá aqui, ó. Então olha só. Ó, tá aberto ainda para voto duas pautas lá. Duas pautas. A pauta do... Ó, a galera não quis o campeonato no dia 13. Vamos ter que propor um novo final de semana. Vou jogar um pra frente. Tem que criar um... Propõe de novo aí um... Tem pro dia 12 ainda aberto, mas propõe um pra frente. Deixa eu ver. Ah, galera, ó, a produção falou aqui, é verdade, ó. Não, ela foi... Os votos era pra aprovação do dia 13. Mas a comunidade não colaborou. Precisa de 10% de todos os participantes da DAO votarem. Então isso aqui eu já tinha comentado lá no começo, né? A pessoa fala, ah, mas por que não coloca mais 50% para ter o mínimo de aprovação? A DAO tem Discord? Tem Discord. Tem um canal da DAO lá no Discord do Morning Crypto, tá? Exclamação Discord aí, tem um canal só pra DAO lá, tá? Então, a galera não votou. Aí é um problema, porque assim... Ela foi aprovada moral, mas real não foi, né? E aí a ideia é que eu coloquei 10%, porque a gente sabe que poucas pessoas, embora muita gente esteja cadastrada, poucas pessoas participam do processo de decisão, embora elas possam, elas não participam. Elas querem estar lá, mas não querem participar efetivamente.
Então tá aqui uma prova de que 10% não foi suficiente. Pô, teve 8,55% de todo mundo que tá na DAO votou. É muito pouca gente. É muito pouca gente. Tá? É muito pouca gente. Então assim, eu peço aí encarecidamente, se vamos ter uma DAO, se não vamos, se vamos ter uma DAO, tem que ter a participação, senão a gente elimina a DAO, né? Elimina a DAO. Aqui é para a comunidade mesmo poder propor e votar. Então, a proposta era dia 13. 75% votou sim, mas não teve votos suficientes. O do Valor eu não votei porque não vou participar. Tudo bem. Né? Se não justificar, é taxado, né? Ah, quer votar, vota. Não quer votar, não vota, né? Mas assim, aqui, aí ajuda, ajuda. Olha lá. O que mais que tem aqui, ó? É campeonato num único dia. Também, ó, 6,58%. Muito embora, tenha tido mais votos, sim. Dando suporte a esse voto. O que mais que foi aqui, ó? Parachain. A Moonbeam da Polkadot. Ó, 84% dos votos eram a favor, mas atingiu 8,33%. Então, o que eu aconselho? Galera, assim, eu fiz a chamada, o Elber fez chamada lá no canal da DAO, eu fiz chamada no canal da DAO, eu fiz chamada lá no News, chamei também pra participar lá, né, pra votar a galera. E assim, não teve voto. Então a gente vai ter que conversar aí mais pra frente sobre os destinos aí da DAO, né? Na DAO, futuramente, assim que ela entrar na mainnet, na produção final mesmo, aí ela tem que funcionar, porque aí, cara, vai estar envolvendo recursos financeiros, inclusive recursos financeiros investidos. Tem esse detalhe. A DAO fará investimentos, fará doações, a DAO vai fazer diversas coisas que precisa da participação. Então, assim, se ela não tiver aderência da galera na testnet, não tem nem por que passar para produção, certo? Não tem nem por que passar para produção. Mas, assim, quem quiser participar, inscreva-se e participa, né? E participa. Eu tô abrindo um espaço aqui no programa, para vocês poderem tomar as decisões em relação ao futuro do programa, vocês podem fazer uso. Espero que faça, né? O espaço está aberto. O espaço está aberto. Sobre o campeonato. Sobre o campeonato. Vai ser um campeonato de Valorant. A proposta é que seja no dia 13 de março, 13 do mês que vem, né? Até o final dessa semana a gente vai fechar os times. A gente vai fazer mais uma rodada dessa aqui, tá? A gente vai fazer mais uma rodada dessa aqui de voto, pra saber a data certinho. E, cara, não precisa saber jogar. É só pra se divertir. É um torneio. É, a gente vai fazer uma brincadeira. Não precisa saber jogar FPS. A ideia é, cara, é se divertir. Eu vou ser caster dessa bagunça. Caso necessário, precise de um jogador extra, tal, eu entro pra jogar, tá? Mas se precisar, vai streamar o campeonato inteiro, vai streamar a seleção de time, vou streamar os treinos, tá? Vou streamar os treinos também, vou streamar tudo, vai ter bastante conteúdo em relação ao campeonato, inclusive dos times, os treinos entre os times, as patetadas. Vai ter o workshop, eu já fiz o primeiro workshop agora no sábado, tá? Sobre detalhes do jogo, aí dicas do jogo. Então, eu fiz o primeiro workshop no sábado. E qualquer um pode entrar. A única coisa, né? Por exemplo, teve gente que comentou comigo sobre trazer time pronto, time fechado. Time de marca, né? Time de marca, trazer time de fora. Eu falei o seguinte, cara, trazer o time fechado, eu acho que não é tão legal, porque esse campeonato tem gente que nunca jogou, tem gente que instalou o Valorant, instalou o primeiro FPS na vida, né? Como que ficam os times? Como que a gente escolhe os times sabendo que tá vindo uma galera muito forte? Roda no Mac, tá, Renato?
Roda no Mac. No Xbox não, mas no Mac roda. Roda no Mac desde que seja num Windows. Tem que instalar um Windows no Mac para instalar ele, né? Então, assim, a ideia é que seja para a comunidade, porque senão a galera vai se sentir, inclusive, desincentivada a participar do campeonato, sabendo que vem um time fechado de gente que joga. Vai amassar. Se tiver um time fechado de gente que sabe jogar Valorant, é óbvio que vai amassar a galera que joga menos de um mês, né? Vai amassar, não tem nem chance. Então, nesse primeiro, agora, eu acho que time fechado não. Vamos supor que a gente tenha surpresas com a galera jogando nesse primeiro campeonato. E dali sai o time do bloco. Sai um time bacana, né? Galera, pô, se juntou, falou, pô, cara, deu certo esse negócio. Vamos zoar mais, vamos brincar mais. Aí sim, pro próximo, a gente pode jogar com os times mais fechados, invitar, trazer gente de fora, tal, saca? Aí eu acho que rola. Tendo os times, Bruno Melo, teremos sorteios. Eu vou trazer patrocínio, tá? Já estou, inclusive, conversando com algumas pessoas, instituições aí para patrocinar. Muito provavelmente, óbvio que eu não posso prometer, mas muito provavelmente teremos patrocínio para o primeiro torneio Gaming Crypto, tá? Então, já tem algumas coisas de prêmios aí para ser, né, que vão acontecer. Então, assim, vai ser o Gaming Crypto. Que nem o Morning Crypto, vai ser o Gaming Crypto. A gente vai ter o Gaming Crypto. Então, já tem até uniforme, cara. Já tem camisa, tudo na lojinha e tal. Então, assim, a proposta é pro dia 13. Discutam lá no Gaming Crypto, né? Façam seus treininhos e tal, né? E aí, minera esse HS aí. Vai ser, cara. Vai ser. Eu sou minerador de HS. Minha meta é o Scream. Minha meta é o Scream, né? E aí, eu vou entrar pra jogar só se falta gente. Se precisar de um substituto e tal, eu fico na reserva. Tá, mas eu vou de caster, inicialmente. Eu vou de caster aí. E aí, a gente vai fazer uma bagunça, cara. Vamos fazer uma bagunça numa tarde aí. Numa tarde de domingueira. Headshot, Tuco. Tá? Então, não precisa saber jogar não, cara. Não precisa saber jogar não. M1 não tem bootcamp, true. Não tem bootcamp pra botar o Windows. Renato M41, aí F, cara. Porque ele só funciona no Windows. Os caras não lançaram ainda versões pros outros sistemas operacionais. Tô de reserva pra streamer? Tô dentro. F Valorant, né? Putz, os caras não fizeram que nem o CS que você joga aí na Steam, você joga ele no Linux. Aliás, no Linux joga muito bem CS. Então não dá pra formatar o M1 pra Windows. O Windows não roda no processador M1. Bruno Melo, até onde eu sei. Até onde eu sei, não dá pra pôr o Windows no processador M1. CS dava pra jogar de pendrive, né? Você botava com pendrive, verdade. Tem o Windows ARM? Interessante. Interessante. Eu não sei se Valorant roda no ARM. Não sei, cara. Não sei. Não sei como funciona. Não tenho ideia. Não pus a mão. Não sei como que é. Tá? Oi, Slapeles, a gente pula, vi lá, chama lá no Discord que o povo lá te dá uma força, cara. Tá? Não é. O povo lá te dá uma força. É porque não é intuitivo, saca? Não é intuitivo. Tem essa porcaria da rede, tem que estar na rede Mumbai. Tem que estar. Aí tem que colocar essa rede Mumbai no MetaMask. Tem que trocar o MetaMask pra rede Mumbai, senão você não consegue entrar. É um saquinho. Como tudo na Web3. A Web3 não está pronta, por isso que eu digo aqui na live que talvez a Web3 como a gente conhece não é o verdadeiro sucessor da Web2. Isso que a gente está vendo neste universo, neste metaverso, aqui no Blocoverso, não é o sucessor da Web2.
talvez seja Web 2.5. Talvez Web 2.5. Mas o Web 3, meu amigo? Web 3 não, cara. Web 3 não, é difícil mesmo. É um puta de um saco. E outra, aí fica caindo, né? Quem tá lá no Aragorn, aí cai. Aí você fica dando refresh. Cara, é um saco. As ferramentas são todas muito mal feitas, assim. É tenso. É tenso. Vamos pra treta da OpenSea? Que essa treta também não é tão simples, né? Vamos falar de CryptoPunks. CryptoPunks. Cadê aqui? CryptoPunks. O que aconteceu? Quando os CryptoPunks foram lançados lá em 2017, descobriu-se uma falha no smart contract. E essa falha no smart contract te permitia mintar, dar uma mintada em mais CryptoPunks. Tá? Então, o que eles fizeram? Eles abandonaram aqueles 10 mil CryptoPunks emitidos da época, criaram um novo smart contract com a falha corrigida e mintaram os 10 mil CryptoPunks de novo para as pessoas. Beleza. O que aconteceu no mercado? As pessoas tinham CryptoPunks. Porque depois que vai para sua wallet, teoricamente é seu, né? Então as pessoas tinham CryptoPunks da versão 1 e CryptoPunks da versão 2. Na sua wallet. Aí, toda a propaganda que foi feita dos CryptoPunks e essa loucura toda de CryptoPunk pra cá e vale centena de mil, milhões e bilhões e billions and billions de dólares e tudo. A gente tá falando do CryptoPunk da versão 2. O que eles poderiam ter feito na época? Bruno Mello deu a solução aí no chat. Eles deveriam, ao invés de simplesmente emitir a versão 2 e mandar para o wallet da pessoa, eles deveriam falar assim: galera, deu ruim. Acontece. Se dá ruim hoje, 2017 dava muito mais. Deu ruim para esse smart contract. Vamos fazer assim, ó. Tem um smart contract aqui que você vai mandar o seu NFT. Na hora que você mandar o seu NFT para esse endereço, automaticamente será emitido um novo NFT substituindo o quebrado na sua wallet. E aí você tem um processo de burn. Isso acontece, já aconteceu com um monte de gente. É normal fazer swap. Acontece, cara, acontece. E todo mundo que faz swap, quando dá ruim, precisa trocar, atualizar o token para a versão nova, fala: cara, esse token não vai mais ter valor. Manda esse token nesse endereço e imediatamente o sistema vai emitir um token novo para você na sua wallet, substituindo. Lindo. Funciona. Foi feito? Não foi feito. Não foi feito. E eles emitiram mais 10 mil tokens e distribuíram para as pessoas. E aí, esse CryptoPunk que a gente conhece, que é a versão 2, chegou no mainstream. Né? Chegou no mainstream, as pessoas estão negociando e tal. Só que existem muitas pessoas que têm o CryptoPunk da versão 1. A Larva Labs tem um baita de um trabalho. Por quê? Se em certo momento da história, o OpenSea foi e listou o smart contract do CryptoPunk versão 1, porque tem gente que tem. Uai, o cara tem, tá no smart contract, tá ativo, as pessoas querem negociá-lo livremente. Qual o problema? OpenSea foi e listou.
No que OpenSea foi listou, o pessoal do Larva Labs falou, você tá maluco, a gente não reconhece, tira do ar. A OpenSea foi e tirou. Aí foi a Haribo e listou. Aí foi a Mintable e listou. Aí a OpenSea foi, olhou e falou, caceta, mano, a concorrência tem gente, tem mercado. A concorrência listou tudo. Vou listar de novo. Foi lá e listou. Meu amigo, você queria ver um povo que ficou pá, que ficou maluco, que desceu das tamanca, foi a galera do Larva Labs. Sabe o que eles fizeram? Eles foram pedir pro senhor governo. Emitiu um aviso de que a OpenSea estava infringindo os direitos de copyright da Larva Labs por listar um token que não era reconhecido e que eles estavam infringindo copyright e propriedade intelectual que era de propriedade da empresa. Chupa CryptoPunk. Se você tem o direito de uso dele, não é seu. Está mais que claro. Pois é, meus amigos. Os caras foram, meteram DMCA em cima da OpenSea. Falando assim, é uma notificação oficial sob o Digital Millennium Copyright Act, vulgo DMCA. E queremos que todo material que infrinja a nossa propriedade intelectual e nosso copyright seja retirado do site. Sob pena de multa, sob as penas de perjúrio, eles certificam que eles são os donos aí do negócio e que eles podem fazer isso porque eles podem. E aí? Olha a treta. Aí o que acontece? Os donos do CryptoPunk 2 tapar. Por quê? Caso os CryptoPunks V1 sejam reconhecidos, significa que tem 20 mil CryptoPunks no mercado e não somente 10. Havendo 20 mil CryptoPunks no mercado, o valor de mercado dos CryptoPunks é diluído. E, de repente, a perda de valor. Estão forçando aí, estão pesando na cabeça da Larva Labs. Não, é o mesmo, Bruno Mello. Eles só reemitiram. É o mesmo CryptoPunk, são os mesmos 10 mil. Que foram reemitidos. Só que agora tem gente que tem no mercado, né, cara? O cara tem na wallet e já foi comercializado. Já foi no peer-to-peer, já foi, cara. O V1 tá aí rodando. Bene Castro, obrigado aí pelo resub. Valeu pelos 2 meses, tamo junto. Quem mais? Renan89, nossa, vi agora, cara. Obrigado pelos 6 meses, viu? Tamo junto. 777GF, valeu pelo follow. Vendendo em Helder, 3, 2, 1, 0. Valeu pelo follow também. Pois é. Vendendo em 3, 2, 1, 0. Pois é, e aí? Pode cair de valor? Pode não cair de valor? O que acontecerá nas cenas dos próximos capítulos deste bloco verso? É, parece o Fed, né? Opa, dupliquei a quantidade de dólares no mercado. Então tá aí, ó. Veja você, a OpenSea sofrendo aí. Detalhe! Do próprio dono. Né? Do próprio dono. E aí tá aí. Sofrendo aí, dizendo já a Larva Labs dizendo que não reconhece as imagens que você copiou nos seus servidores,
Não, você não tem permissão para copiar as imagens dos seus servidores. As imagens originais que nós temos, os copyright exclusivo, podem ser encontradas em Larva Labs, CryptoPunks. Mano, aqui os caras fizeram a lição de casa, cara. E mandaram aí com o chapéu do copyright pros CryptoPunks que eles mesmos emitiram e puseram nas mãos das pessoas. E que tá livre para ser comercializado. Olha lá o Petri, né? Esse mercado é tão louco que se brincar o preço sobe. Nossa, cara. Que F, né? Que F, né? Tem mais, cara. Eu acho que se o mercado assumir que existem CryptoPunk clonado, que, aliás, se o mercado assumir que o V2 é um clone dos primeiros CryptoPunks, cara, vai subir os Bored Apes, né? O mercado é maluco. Esse mercado é insano. Como que você fala, cara? Esse mercado é insano. NFT 1 é igual a NFT 1 da V2. É, mesma coisa, Bruno Mello. É idêntico, é clone. Mesmo macaco. Né? Essa aqui, cara. Quem manda é a ordem de criação, não é? Eu que concordo, né, Despa? Tá no blockchain, o que veio primeiro? Mais antigo é mais raro? Pois é, quem tem a cópia do que no final das contas? Olha o poço de lama em que a Larva Labs se meteu. Tá aí, estamos descobrindo, aprendendo o nosso mercado, né? Aprendendo com o nosso mercado. Pra finalizar, o neto, bisneto do Picasso criou NFTs inspirados na obra do bisavô. Sabe qual a reclamação? Não tá vendendo. O mercado. Cara, vocês já viram, a gente viu aqui com o... Ele tem os direitos, a família tem o direito da obra do Picasso. E aí não é problema. Mas aí, Ana Picasso pra... Cadê a Ana Picasso pra falar disso, né? Cadê a Picasso? Aí, teve o caso do Picasso queimado, que ninguém pagou nada pelo Picasso queimado, né? Compraram um Picasso, queimaram a obra original e estavam comercializando só o NFT com a última imagem que ele tinha. Não vendeu. Furada. Aí foi o bisneto do Picasso e criou NFTs inspirados. Não era a obra do Picasso. É Picasso paraguaio, né? Inspirado. E cara, não vendeu. Pra vocês verem que às vezes não dá certo. É o Picassinho, né? É o pequenininho. Pois é, né? Às vezes... Ah, o Balotinho, o que vende não é arte, é golpe. Faz esquema que você vende fácil. True. Verdades duras na tua cara. Nesta manhã de quarta-feira, dia 9 de fevereiro. Pois é, né? É um piqueimado. Sei lá, vocês botam o nome que vocês quiserem aí. Piqueimado, Picassinho, Pikachu, sei lá, cara. Né? É o que vocês quiserem aí. Porque, cara, não deu certo. Bom, galera. Então, encerrando a live de hoje.
Teve bastante assunto, hein? Teve assunto técnico, teve treta de novo, teve treta de novo, teve tudo treta, cara. Eu vou completar a semana treta. Deixei o tópico pra amanhã, vai ter treta amanhã de novo. Pelo amor, cara. O que eu tô fazendo da minha vida? Galera, últimos instantes pra vocês pegarem aí os tickets pro sorteio de Bitcoin de hoje, do Satoshi. São 2.174 sats. Lembrando que está aberto... Nossa, o que eu fiz? Não era nem essa a intenção. Mas foi. Relógio correndo. Últimos instantes aí para você pegar o seu ticket aí pro sorteio. Ó o relógio correndo. Azar é de quem não pegar. Tá aí a última oportunidade, galera. Exclamação ticket no chat. Exclamação ticket no chat. 47 pessoas resgataram, 48, 49 ainda estão pegando os tickets, né? Tô vendo, é igual pipoca, né? A gente só vai abrir lá o forno quando o forno micro-ondas, quando tá parando, né? Tá parando? Tá parando. Se tá parando, a galera não quer mais ticket. Se a galera não quer mais ticket, vou encerrar o sorteio neste momento. Olha a música desgramenta que me entra no momento do sorteio. Pode parar. Que isso? Então, olha lá. Temos 53 participantes. 91 bilhetes comprados. O sorteio ficou aberto para inscrição por 3... Mano, 3 horas. 3 horas. Tá? Tá aberto aí. Então, sem mais delongas. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador de 2.174 sats do sorteio de hoje? Mas é o Andrew! Isso tudo, cara! Parabéns, Andrew! Aí tem que ver se o Andrew tá no chat, né? Deixa eu ver se o Andrew tá no chat. Tem aquela regra lá, que se tá no chat, leva. Não tá no chat, não leva. Andrew, meu caro, tá por aí? Tá por aí. Parabéns. Parabéns, ó. Andrew se pronunciou. Andrew apareceu. Criptomoeda. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. Ó, Andrew. Tô mandando pra você neste não momento o link. Depois aqui eu mando os bloquinhos. PNR Destructoide pra cá. Eu vi. Pode parar com a Lastro aí que eu vi o Andrew por aí sim, né? Tô mandando o link pro Andrew neste exato momento. Tá aí, Andrew. Pepog Champ para mim que eu te ajudo. Obrigado pela força, viu? Obrigado pela força lá no Discord também. Tá sempre presente lá. Tá sempre dando uma força pra galera. Tá aqui no chat. Ed não tamo mata junto. A gente do Coraca, o Fios Goodman, kkk. Ah, é. Quem sabe? Adrian, quem sabe? Vai saber o dia de amanhã, né? De repente você paga a faculdade do Satoshi. Baby. Né? Olha os caras no chat aí pedindo pra mandar. Você já sabe, né, Andrew? Você já tá vacinado. Você tá ligado que a galera não é fácil, não, né? Tá ligado. Metade para o bloco, comissão. Comissão, é. Manda lá no Nadal. Manda Nadal. Vamos conversar sobre multiplicar Satoshi. Socializa, parceiro. Olha lá. Socialismo impera nessas horas, né? Socialismo chega a cavalo. Pois é. Galera, eu super agradeço aí a participação de todos. Espero que vocês tenham gostado. Tá? Obrigado pelas mensagens. Obrigado pelas eu subs. Eu falei primeiro. Obrigado pelos beats. Obrigado. Obrigado por todos os follows. Obrigado aí pela sua audiência. A gente se vê aqui nesse mesmo beat canal, nesse mesmo beat horário, amanhã às 8, twitch.tv/edostv. Rumo, dedos cruzados aí, rumo a virarmos parceiros da Twitch, cara. Teremos bons benefícios aí para todos, tá? Então é isso, galera. Fico por aqui. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Ajuste com seus investimentos. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Amo vocês. Valeu. Tchau. No, God, please.
Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. Final de semana vou fazer pamonha doce. Criptomoeda. Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. Galopira. Ai, que burro, dá zero pra ele.